fiddling with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
aí, meninos? Essa é foda, hein, mano. E aí, rapaziada, de boa? Quem tava com saudade, levanta a mão. Só quem tava com saudade. Só quem tava com saudade. Vamos pra tela do campeonato aqui, ó. O bagulhozinho bem no jeito aqui, ó. Rapaziada, sejam todos bem-vindos. Valeu pela presença, chega no like, que likezinho bolado. Mais um dia de campo, terceiro dia de campeonato brasileiro. Valendo R$2.000, é bom ou não é? É gostoso, né, mano? 2 contos, caralho, quem não queria, quem não gostaria? 2 continhos, mano, é, já dá pra brincar, não dá não? 2 continhos aí, pô. É, fio. Aí você fica, não. E lá não sei o que. Não, 2 continhos, fi. Vai brincar, vai se divertir. Vai ficar reconhecido a nível mundo. Ah, porra. Nível mundo é foda. E vai ganhar grana, filha da mãe. Filha da mãe, jogador assim safado esse que ganha essa grana, né? É brincadeira, mano. Então vamos, hein. Vamos que hoje o bicho pega, filho. Hoje nós temos os últimos classificados da... Hoje nós temos os últimos classificados para quarta de final. É. É verdade, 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 verdade. Salve pro rei do Danone. Ô, rei do Danone. Vamos conversar chamando no PV. É Danone mesmo? É, Denis. Chegou bolado, meu parceiro Denis. Adilton. Edmilson. Dominique, boa noite, crocante. Eu tava com saudade também, sempre, de vocês tudo, né? Esses são meus crocantinhos, né, filhotas? Killmonge na área. Jefferson Ninja, meu amor. Eu tô aqui, Jefinho. O Vilmo tá aí. O Vilmo é o primeiro da sala, filho. Por isso que o Vilmo só tira nota 10, mano. Só tira nota 10.
Jussi Clayton, Causos da Internet tá na área também, Douglas Silva aí, ó. Diretoria já tá aí pra aprovar o conteúdo, meu querido. Cris, boa noite, Ninja, Cris Coffin, seu mano das antigas, parece do Caileira Serve. Eita, esse é das antigas, hein? Rafa Games na área também, o Paulinho tá aí junto. Miguelito Neves, Valdo Romão, Mestre Ebert, Jussi Clayton das antigas também com a gente. Já tá o clã, hein? Tô vendo o clã já entrando na porta aí, ó. O clã já tá chegando bolado. Cheguei no like pra não ter que me preocupar com supostos misticismos ninjísticos. É bom. Na dúvida, dá o like, cara. E quem não deu like ainda? Já tá errado, né? Já tá errado. Adilto já deu like. Rafael, deu like. Rei do Danone. É nome de quem dá like. Valdo Romão. João tá na área também. Tô no ano. Abandonou nós, ah, seu calabreso. Putz, mal correria. Não deu pra fazer. Fiquei 15 dias aí parado, hein, ô Dominique. Sem nem mais jogar também, viu? Não sei jogar mais nada. Virei vítima em tudo agora. Miguelito. É, William, Quaresma, salve Ninja, tô de volta. Tá, é bom, hein, William, ter você aí. Já deixa like, tá? Fala tu, gameplay. David Pontes tá aí também. Fala Crocante, ó. Paulo Moura já tá aí na sala. Tá vendo? O clã já. Mano, é o Ki. Eu estouro o Ki, pá! O clã já vem. Tipo o nome é Kuzeidin. É nada, nós somos Saiyajin. Respeita. Fala aí, Kleber Wilson. Mandar um salve bolado aí pro Kleber, pra Isabela. A Isabela, tô te vendo, a Isabelinha. Dia do meu parceiro Kleber. Até hoje espero pra gente jogar uma. Vamos jogar, pô. Correu de mim. Tô correndo mesmo, tá osso. Eu tô fraquinho. Júlio César tá aí também. Quem não deu like, mano? Porra. Salve, Juninho. Juninho não deu like. Marcos não deu like. José Wilson. Joilson. Não, Joilson. Dá like. Vamos pra luta. 3. 2, 1, deixa eu chamar a luta, senhores. Valendo vaga nas quartas de final. Hoje a gente encerra, a gente fecha as quartas de final, hein? É hoje a gente fecha as quartas de final. Então o que você vai fazer? O que você vai fazer primeiramente? Você vai dar o like. Vai dar o like, que é pra deixar a live cada vez mais forte pro YouTube notificar a gente aqui na bodega, entende? É, pois é, mano. Vamos pra luta, FT15. Juninho contra Juan. Quem ganhar tá nas quartas de final, vai completar as quartas de final. Eu já te falo contra quem, hein? E já te falo contra quem. Já vou mostrar a tabela pra você curioso que já perguntou da tabela aí, ó. Juninho tá no player 2, Juan player 1, Lutona. Ixi, Juan tá embaçado pro Juninho ganhar, hein, mano. O Juninho ganhar do Juan é porque o Juninho tá jogando muito. Começa! Valendo R$2.000, campeonato brasileiro no seu terceiro dia. Valendo FT15, Juninho de Maturi, Whip e Kim. Kim Bilinde. Quase todo mundo joga de Kim nesse jogo, mano. Impressionante a unanimidade da calamidade que esse boneco representa pra comunidade. Dá medo do boneco. O boneco é um deus. Rapaz, quem ganhar aqui... Ixi, mano. Adivinha quem vai enfrentar? O cara que ganhar aqui vai enfrentar quem? Adivinha, vamos ver. Vamos ver se vai subir. Quem adivinha? Se o cara que ganhar aqui, fi, vai enfrentar quem? Quem que vocês acham? Chuta aí. Arequete. Começando bem aí, Juninho, hein? Trabalhando bem de Maturi. Providente, pai primo, pai do ninja. Eu vi que Juan... Será? Gessé. Ixi, mano. E aí, Gessé? Gostei da sua foto, Gessé. Te deixou com um cara mais rústico, tá? Vou dar um salve pro Thiago Iagano, meu parceirão também. Galera que tá chegando aí, vai chegando lá. O mestre Tony tá aí, ó. Tony Cardoso. Tony que é o Antônio, mano. Já tem uns caras que eu já gravei o nome. Galera, vai chegando lá, vai estourando lá. Cabeça, cabeça. Cabeça, acertou quem falou cabecinha. Mano, quem ganhar aqui pega o cabecinha, velho. Ou seja, não tá fácil não. Olha, Juninho começa bem. Rapaz, Juninho começa bem. Juninho, o cabelinho mais lindo. Começa bem, Juninho, hein. Alguém me chamou, Joque? O Joque sentiu meu ki, né. Você vê que eu abro a live, o Joque sente o ki de longe. Fala, mano, de onde vem esse ki poderoso? Esse ki é o do ninja, ele já sabe que é meu ki. Ele fala, caralho, é o ki do ninja. Então a gente tem uma ligação, né.
Jokerô safadinho do papai. Edmilson tá na área também, mestre Renato. O Mongo tá aí também, o Francisco. Cara, quem não deu like ainda, mano? Pelo amor, hoje eu quero 2.000 likes. Bater 2.000 likes, eu fico pelado, mano. E nós escolhemos esse canal aqui. Elias Mineirinho, salve Ninja, boa noite pra você. Tamo junto, Elias. A presença de Joker Peruano, mestre cidadão, hein? Esse aí é diferenciado, cidadão campineiro. Vai chegando. Nossa, lindo. Jogando bem de matura, hein? Que matura em começo aí. O homem tá com a matura e monstra. Porra, Juninho tá jogando bem assim, é? Nossa, que matura. Se for nesse ritmo aí, Juninho leva. Ah, só foi elogiar. Calma. Só foi elogiar. Caralho, que matura, hein? E aí, Paulo Eduardo, seu lindo. Valeu pela namorada de ontem, Ninja. Tamo junto, nós tamo aí pra ser usado. Safadinho. Tamo pro William. Ah, mano. Olha aí a retomada do Kim do Juan. O Kim morto, velho. Kim com 10... Olha isso, mano. O Kim com 10% de vida. Levou dois personagens. Puta merda. Que retomada, mano. Aí é foda, pai. Aí não, aí não, aí não. Aí não. Nossa, mano, o Kim levou os três com 10% de life. Meu Deus, o Kim levou os três praticamente sem tomar nada. Que foi isso aí, velho? Senhoras e senhores, põe a mão no chão. O Kim levou os três sem praticamente tomar nada. Ele praticamente fez 3 perfect. Nossa. Vai pros melhores momentos. Editor, já separa aí pros melhores momentos. Galera, tá tendo melhores momentos todos os dias de vídeos no canal, no shorts. E a parte de vídeos, eu preciso que vocês vão lá. Todo dia cola, assiste, dá o like. Senão, eu falo pro nosso editor não fazer mais, hein? Vocês dão valor aí. Puta, velho. Agora ele foi esperto. Ele trouxe o Kim de primeiro pra segurar essa matura do Juninho. A matura do Juninho tá boa. Por enquanto, só ela, né? É, o Juninho tem que trabalhar bem aí de Kim o item. Só a matura não dá não, não. O pau torrando. E eu pegando ela. Foda. Mature. Bem jogada, é terrível. Ó o Kim de novo, ó. Olha aí. Ih, mano. É, vai ser briga de Kim hoje, né? Agora o Juninho retomando com o Kim dele. Interessante. Salve pro Ednelton. Edneilton, né? Ednilton, né? Sei não. Errei seu nome, mano. Ponto negativo pra mim. Marcelo Tiquinho na área. Valeu, Ademar. Juan Bahia versus Juninho. Quem ganhar tá nas quartas de final contra o Cabecinha. Quem ganhar aqui vai contra o Cabecinha, hein? Cada um, mas eu prefiro jogar com os bonecos fracos. Falou o João. Vale infinita? Não vale, Dominique. Não vale, Dominique. Maturi tá top, mano. Que tá apavorando, tá suave. Maturi tá linda assim, suave. Certinho, ó. Juan jogando conforme a regra, certinho. Índio bem jogada. Colocando no cantinho. Sai do canto bem, Juninho. Tem chance, Juninho, aí. Tem chance. Mas Juan trouxe uma Angel. Perigo. Angel é perigosa de qualquer jeito. Até dormindo, essa mina é perigosa, velho. Essa mina é perigosa. Duas mulheres perigosas agora, ó. Isso aí, filho. Casa com homem só pra ter pensão, viu? Qualquer uma das duas aí, ó. Nem gosta do cara. Se for rico, é casa só pra ter a pensão. As duas. Pau. Vale, Juan fazendo. Juan jogando direitinho, hein, mano. Jogando direitinho, não abusando aí, ó. Perfeito. Tá vendo? Pra que infinita? Boneca já é uma deusa. Juan jogando direitinho, não tá abusando. Pegando no canto, fazendo conforme a regra do campeonato. Lembrando que não vale infinita. Nossa senhora, ficha importante pros dois. Valendo vaga nas quartas de final contra o Cabecinha. Ai, já era. Ai, pegou, não soltou a defesa no momento errado. Ih, a luta tá boa, hein? A luta tá boa.
Por enquanto a luta tá interessante. Ninja, hoje eu treinei glúteos pensando em você. Ai, Renê, esse amigo deixou cabulado, mano. Alexandre! Chegou com nós, Alexandre. Muruel, claro. Galera que tá chegando que não deu like ainda. Tá, meu Deus, Deus não faz isso. Ninja, se eu fosse o Kim, você fosse a Angel, você faria a Kika danada em mim? Com certeza. Com certeza, porque se eu fosse mulher, eu só ia ficar com o top play. Ia chegar no cara, quem que é aquele ali é? Ah, eu jogo o Furona, ele joga bem? É top play? Ele é top play, eu vou ficar com ele. Já era. Podia ser o cara feio, e for. Se fosse top play, ia ser Maria top play. Samuka tá na área aí, salve Carlos Magno. É, o Juninho deu uma crescida agora, né? Mas a Andy do Juan Bahia segurou bem. Eita. Kim do Juan tá forte também. Kim do Juan tá forte. Olha, mano, levou dois. Ixi. O Juninho tá com dificuldade contra esse Kim do Juan, hein? Juan pode fazer a sua terceira ficha aí de dádiva. A situação vai ficar difícil. Precisa segurar o Kim do Juan. Caralho, que forte. Ixi. Uma dádiva dos ninjas. Ficha 3. Vai vencendo aí o Juan, abrindo duas de vantagem. O pau torrando e eu pegando ela. Caraca, mano, não tem like na live, velho. A live tá com pouco like, por quê? Like aí, hein. Deixa o like aí. Cara, o que que leva o cara a vir aqui e não dar o like? É uma coisa tão gostosa. Boa noite aí pro suco de fruta. Não vi não em suco de fruta. Ontem eu saí e fiquei ausente, né? Ontem eu estava usando este corpo, né? Tava na malemolência, ontem foi dia de malemolência. Salve Alexandre, chegou bolado. Galera, não vale infinito, o campeonato tá valendo R$2.000. Já estamos aí no caminho de fechamento das quartas de final. Quem ganhar aqui vai enfrentar o Cabecinha. Cabecinha que tá com sua cabeça lá tranquila, esperando o ganhador dessa luta. Tá pro mestre Renan. E aí, meu Big Renan Santos? O Washington chegou junto, Rafael Amaro. Ninja, indica oxodrolona para todo mundo. A piscada de toba vai ser garantida. Oxodrolona é bom, mano. Deixar a pele fina, né? Oxodrolona é mulherada que gosta, mano. As paniquetes tomava tudo. Oxodrolona. Tu é doido, Marcelo? O Nikoff não aguenta play forte. Ele só bate em inscrito. Christian Pedro. É nada, mano. Tu é doido? Tu não joga, pô. Não joga. Eu acho o Juninho um jogador forte. Ele sempre foi forte. Das antigas aí, pô. Sempre foi forte. É que a galera... É que o cara tá começou a fazer muita live, né, mano? Aí ele... Ele fica um tempo sem jogar... Também tem essa, né? Uma coisa é o cara só jogar um ator, outra coisa é o cara fazer live, gerar conteúdo. Tentar manter um nível de top play não é fácil não, pô. Eu sei que eu cansei de passar por isso. Antigamente, quando eu era só jogador, tinha um nível bravíssimo. Depois, virei streaming. E manter os dois, ó, já era, mano. Já era, não tem defesa não. Nossa, o Juan ainda tentou pegar por trás e pegou gostoso. Quem vencer vai enfrentar a Cabecinha. Quem vencer enfrenta a Cabecinha. Quartas de final. Ninja, mostra a tabela pra mim, meu neném de pele lisinha. Olha aqui, ó. Ó, quartas de final tá aqui, ó. Estamos só esperando. Só esperando pra desenhar as quartas de final. Quantos likes necessário pra ganhar FT, Ninja? HFT não é like. HFT é habilidade, integridade, talento e noção. Eita, poxa. Tamo fodido. Uma vez pedi pra você mandar um recado meu na live para a menina que eu gostava. Subi na dádia, hoje estamos casados há 3 anos. Samuka. Ah, é, gostei porque... Isso é pra glorificar o canal. Ó, eu gosto disso aí.
Eu falo pra vocês, suba na dádiva, dá o like, coisas boas vão acontecer na sua vida. Isso aí serve pra quê? É o testemunho, né? É o testemunho. Olha o Paulo Henrique. Andinho também com nós aí, valeu quem tá chegando. Juninho precisa segurar esse Kim aí do Juan Bahia, hein? Faz a primeira, levou o Kim, tem chance de fazer a segunda. Não pode deixar o Juan Bahia se distanciar. Juan Bahia é perigoso, jogador forte, tá vindo. O Juan Bahia veio como um dos nomes favoritos desse campeonato aqui, cara. Eu vejo ele ganhando várias FT aí, hein? Ninja, boa noite. Um abraço aqui pra galera de Montes Claros. É nóis, ô PC Game. Tamo junto aí. Aquele abraço bem gostoso aí pra galera de Montes Claros. Bem cheirosinho. Mandei um pix lá, tamo junto. Jefferson, já vou ver agora. Juninho precisa da ficha aí, tá sentindo dificuldade. Juninho, Juan tá jogando, hein? Juan tá muito forte, mano. Como eu faço o Pix para concorrer ao arcade? Fabião, cada 10 reais no Pix você ganha um número. Esse Pix aqui, ó. canalninja98@hotmail.com, nome de Adamir. É o Pix mais bonito do Brasil, velho. Eu tava fazendo um. Já era. Juninho não pode perder life. Ixi. Juan. Nossa. Será que vai dar conta? Eu tava fazendo uma pesquisa, o Pix mais bonito do Brasil, eu descobri que é o do canal aqui. O mais lindo. Fiz pro Juninho, mas tem 3 barras. Se encaixar um combo bem. Se encaixar aquele combo forte da Whip, ele mata. Nossa, boa visão. Tentou fazer o plink ali no momento errado, defende, mas retomou completamente, hein? Que Whip, jogando muito. Nossa. Anulou totalmente. Ah, e aí já era. Eita, deu sorte, jogou demais. Que Whip bem jogada, filho. É isso que ele tem que fazer, mano. Segurar. Então, eu tava fazendo aqui uma pesquisa e o resultado da pesquisa é que o Pix desse canal é o mais bonito do Brasil, mano. Você acredita? Deu resultado lá na pesquisa do Google? canalninja98@hotmail.com, olha lá. Olha ele ali, ó. canalninja98@hotmail.com. canalninja98@hotmail.com. canalninja98@hotmail.com, ó. Dá até dancinha, mano. Esse Pix é lindo, mano. É lindo. Nossa, se eu vou num canal e eu vejo esse Pix, eu faço na hora. Na hora. Galera, zoeiras aí. Cada 10 reais no Pix, você ganha um número do sorteio. Nome de Adamir, nome de vovô. Respeito, não faça piadas. Cada 10 reais, você ganha um número. E aí, dia 20. Olha, mano, dia 20 tá chegando, hein? Passa rápido. Eu vou sortear um controle arcade profissional da terceiro round. Que custa R$470, ó. Profissional, óptico, mola de 2 libras. Já vai com o restritor octagonal, que é o que a galera de jogos de luta mais ama, né? O restritorzinho octagonal é o mais pedido. E o cara que ganhar vai poder falar o tema da estampa, tá? E não vai pagar frete, vai chegar na sua casa quentinho aí. Igual pãozinho. Esse Hotmail acessa MCN, kkkk, é nada. Billy, vai levando. 4-2, Juninho precisa de ficha. De novo ela pra resolver. Eita, vai ter que vir bem de novo, hein? Tem que vir forte. Belo combo. Chega a tirar 50% agora. Mas Juninho vai ter que enfrentar aquela Angel chata ainda do Juan Bahia. Deu muito life pro Billy. Difícil, hein? Muito favorável pro Juan. Ficha 5. É o campeonato, senhores. Valendo R$2.000. Quem ganhar aqui vai enfrentar o Cabecinha nas quartas de final. Mano, tá morto essa menina. Vai ter que fazer um milagre, Juninho, agora, hein? Vai ter que fazer um milagre, Juninho, agora. Ganhou, vai para as quartas de final contra o Cabecinha. Será, senhores? Será? Eu já vi virada desse jeito, hein? Juninho tem 2 barras. Se ele pegar ali, ele mata. Se pegar um combo agora, ele mata. 2 barras. Tentando fazer enganação. Juan esperto, esperando o momento. O Juan tá só quer uma oportunidade para fechar, ó. Ai. Parou o Juninho agora. Bela enxergada do Juan, mano. Ele fez a fita ali, né? Foi para um lado, veio para o outro. Deu uma enganada, pegou embaixo. Jogou muito. Jogou muito. Vamos atualizar aqui para a galera que está fazendo Pix. Os números que vocês estão ganhando para o sorteio, tá? É, quem eu for falando o nome aí,
Vai levantando a mão pra me saber que você tá vendo que o seu número do sorteio, por favor, tá bom? Quem eu for falando, vai levantando a mão. Beleza? Você gosta quando eu dou virada em você, ninja? Eu adoro, ó. Eu adoro. Safado. Safado, mano. A gente tá jogando bem de whip. Agora ele tem que ver os outros dois personagens pra ajudar essa whip aí. Ele tá deixando tudo nas costas dela, ué. Não é porque ela é uma soldada. Coronela. Whip Gaia, né? Que ela tem que levar tudo nas costas, não. Ó, chegou 20 reais aqui do Jefferson Alves. Cadê o Jefferson Alves? Levanta aí. Levanta a mão, mano Jefferson. Levanta a mão, Jefferson. Com 2F. Ah, 2F. Tá certo. Nossa, foi a mãe que deu esse nome. 2F, mano. É coisa de mulher. Ó. Jefferson Alves, chegou com dois números, 20 reais, ganhou o número, aí o Jefferson Alves aí, 84,85, sorteio, anota esse número aí, 84,85, mano, dia 20, sorteio do arcade. Ninja, eu quero ajudar o canal a ter mais campeonatos, cada 10 reais no Pix você ajuda o canal, cara, ajuda muito aí, e ganha um número pro sorteio do controle arcade, beleza? Eu não tenho patrocinador, família. A grana que vai entrando aqui, eu vou juntando uma boa parte pra gerar conteúdo de campeonato pra vocês pra... e pros jogadores, né? Ter espaço aqui. Acabou esse campeonato, já vai ter um campeonato de Real Bolt Fatal Fury 3. 2. Real Bolt 2. Que nunca teve, é inédito. Pra gente fechar a trilogia Real Bolt. A gente fez Real Bolt 1, Real Bolt Especial e agora vem Real Bolt 2. Ou seja, não tem canal igual esse. Não tem, esquece. Vai procurar nos Estados Unidos também não tem, já procurei. Canal que faz campeonato de tudo que é jogo retrô, mano. Não tem, só o canal Ninja. 98, you're very delicious. E a junta dinheirinho. Quem que ajunta dinheirinho pra comunidade? Só o Ninja. Dá valor pra mim não, que vocês vão ver. Ah, de novo, whip. Eita, poxa, velho. Colocou no canto, não deixou sair. Isso é infinito, hein. Não usou infinito, mano. Vamos ao infinito, 6-2, tá difícil pro Juninho, cara. Juan tá no domínio da FT, hein. Tá no domínio, o Juninho precisa aí, ó. Ele precisa mudar isso, Juan tá no domínio. Salve aí, Danilo Lopes. Salve, meu querido, vai chegando no like, bora. Cadê a torcida do Juninho, cadê a torcida do Juan? Juan, abre quad de vantagem. Não, ele não fez infinita não, ele colocou no canto, fez um loop, voltou, e o Juninho se afobou ali, mano. Aí já era. Mas não foi infinita não. Lembrando que não pode usar infinita, hein. Vou até olhar esse momento fatídico. Momentos... Deixa eu ver aqui, ó. Momentos... polêmicos das lives. A Angel sempre vai me trazer polêmica, né? A Angel sempre vai nos trazer a polêmica. Se é infinito, se não é. Lembrando que tem um combo de loop aí que é permitido no canto até 5 hits, galera. Conforme a última polêmica da live. Olha só, velho. Cara, o Juninho tá sentindo dificuldade aí, principalmente contra quem. Fala, meu parceiro Moisés. Não consegui. É nóis, valeu. Oh, e aí, meu parceiro Rafa Boss. Valeu quem tá chegando. Senhores, vai dando like. Quem ganhar aqui vai para as quartas de final contra o Cabecinha, hein?
O ganhador dessa luta pega o cabecinha. Nossa, jogou demais agora o Ip. Jogou demais. O Juninho vai acordando aí, ó. Não se entrega. Tem jogo ainda, galera. Não tem nada perdido aqui, não. 6x3. Ixi, 6x3 ainda tem jogo pra caramba. Dando até mais uma olhada aqui. Infelizmente esse trio não vai dar conta. É, é complicado. Boa noite, Ninja. O campo tá bombando. Valeu, Dark. Espero que vocês tenham gostado. Tô feito como tô fazendo com carinho, mano. Colocando um temperinho gostoso pra você. Dinheirinho, dois continhos. Tudo pequenininho, gostosinho no diminutivo. Lembrando que ganhar vai enfrentar o cabecinha nas quartas de final. Eita, tossi na cara de todo mundo agora. Ninja, mandei um pix ao Mestre James, sempre, né? Nosso cúpula da diretoria, mano James. Mano James, brigadão aí pelo carinho, hein, ó. Chegou aqui. É, chegou R$20 do Elbert, meu parceiro do Elbert, não, do Ebert, meu parceiro Ebert, que sempre fortalece também, tá com nós lá no grupo de membros, né? Herbert Andrade Rebouças. Chegou com 20, mano. Herbert, brigadão, cara, por fortalecer o canal aí, ajudar a gente sempre. Ganhou número 86 e 87. E o Mestre James também, né? Ganhou número 88, chegou com R$10 de James. Valeu, rapaziada, que tá fortalecendo. Pô, ajuda muito, lembrando que eu não tenho patrocínio. O que vai entrando de Pix aqui, rapaziada? Pô, é que nem eu falei, eu podia ficar pra mim, né? Mas eu vou reservando uma boa parte aqui pra fazer campeonato pra comunidade, mano. Então se você puder, cada R$10 no Pix você ajuda e você ganha o número pro sorteio do controle arcade. Ou seja, você não tá ajudando em vão. Você ajuda e você pode ganhar. Uma pessoa só ganha, né? Todo mês alguém ganha um controle aqui. É a forma que eu consigo farmar uma grana aí pra fazer campeonato pra comunidade. Ah, como assim, Gessé? Tá doido? Você é de mim, doido. Mano, Douglas Silva aí, ó. Diretoria. E aí, Doguinha? Você tá bem, mano? Doguinha. Ixi, de novo, ó. De novo. Senhor Billy. Senhor Billy. Ó. 73. Salve, Ninja Crocante. Gostei. Aí, ó, o Douglas aí, ó. Ganhou mais um ponto. Meu número 89, Douglas. Pelo superchat. Você é foda, mano. Sempre fortalecendo aí, ó. Douglas Silva. Tá aqui, ó, número 89. Obrigado, meu big. Obrigado pelo carinho, por fortalecer aí a gente sempre. Taburo, vocês seguem. Cara, luta de Kim é de um minuto, né? É de um minuto. Foi a mulher, Danilão. Lógico, é sucesso, né? Cara, é sucesso, Danilo. Tá doido? Salve, meu professor. Ô, professor. Professor Sonic. Galera, vai chegando o like. Ninja, eu cheguei agora. Qual que é meu dever? Civil. De escrito. De ser humano. De brasileiro. Como um bom brasileiro, dá o like. Pode ver que tem cara que não deu like ainda. Pode ver aí que você esqueceu de dar o like. Dá um sorrisinho. Dá uma piscadinha no toba que eu tô ligado que você esqueceu de dar o like. Vai lá e dá o like. Vai lá. Você tem 10 minutos pra dar o like. Ixi, Angel. Vai dar não. Vai vir dar, Diva. Tá muito forte o Juan, hein? Puta merda, Juan. Aff. Juan tá forte, cara. Essa ficha 8 na Haddad, meu. Cara, o Juan tá voando, hein? Eu acho que é um nome dos um dos favoritos aí pra levar esse campeonato, fiote. Muito forte. Vai vir a dádiva aí, ó. Subiu. A dádiva dos Juans.
8x3, caralho. Tá difícil pro Juninho, meu. Tá difícil, cara. Cadê Pix pra concorrer? O Pix tá aqui embaixo, aqui, ó. Olha ele ali embaixo, ali, ó. Pix, preto, ó. Canal ninja98@hotmail.com. Canal ninja98@hotmail.com. Canal ninja98@hotmail.com. E o quê? Canal ninja98@hotmail.com. No funk. Canal ninja98@hotmail.com. E vai devagarzinho, vai descendo, bom, bom, bom. Canal ninja. É assim, filho. Faz que pode levar o controle dia 20. Sorteio do controle dia 20, cada 10 reais no Pix. Salve, Wilson. Então, o Juan tá forte, cara. Sabe por quê? O Juan vem fazendo muitas FT, mano. O cara vai fazendo FT direto, ele pega ritmo, pega e fica forte, velho. O Juan tá fazendo FT direto. Eu vejo FT do Juan direto, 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 direto. Juninho, jogador forte. Mas ele fica muito streamando. Então ele tá mais streamando do que jogando. Vai perdendo ritmo, velho. É igual eu. Quanto tempo eu não jogo? Quanto tempo eu não jogo? O cara, eu tô com meu pai ninja no jogo, já perdi nível. Entendeu? É, filho, o pau torando. E eu pegando ela. Ninja, parece. É esse mesmo, nome de Adamir. Quem tá fazendo o Pix aí, o nome de Adamir, tá? Nome de vovô. Vou fazer, na fé. Cada 10 aí você já aguenta que eu já passo o número. Quero mandar um salve bolado pra galera da Lapa de Salvador, lá na Bahia, Lucas Valverde. Ixi, olha que belo combo. Deu espaço. Ai. Olha essa mina. Dá espaço pra Whip. Olha aí a Whip morta. A Whip não, a Angel. Olha lá. Olha só, mano. Que prejuízo. Não dá pra deixar a mulher dessa viva não, mano. Imagina você casar com uma mulher dessa. A mulher dessa te ameaçar, você tem que mandar matar, cara. Você tem que chamar a equipe do Ralph, pagar lá por fora e falar, ó, paga. Essa mulher é maligna. Boa noite, Moisa. Ai. É difícil. Ixi, a 9 Juan tá forte, galera. Quantos likes tem aí, mano? Não tô conseguindo ver like. Quantos likes tem aí? Deixa eu dar um F5 aqui. Se não tiver 500 likes, eu vou embora. Deixa eu ver. 420, vou embora. Vou embora. Ah, não. 422 likes. Não, é inadmissível. Um clã fechado. A equipe com ki nivelado. São os insetos, né? Alex Games. Tamo junto. Tinha muito conta na Lapa, Salvador. Salvador, é, os caras falaram que tinha uns lugares bons lá, né? Tem que fazer a magia. Não gostaria que hoje, terça-feira, né? Tô meio, hoje, quarta-feira, eu tô meio cansado. Usar o meu ki. Vou ter que gastar o ki. Não, é inadmissível, menos de 500 likes. Vamos lá, hein? Quero 500 likes, hein? Bah! Bora. Bora, pra 500 likes, hein. Bora. Magia do like. Estoura. Estoura esse like aí, bora. Bora, pra quero 500 likes. Estoura, estoura. Isso, like. Chega até você, inseto miserável, que não gosta de dar like nas lives. Chega você. Você de que? Pequeno. Você que não desenvolveu o que? Que não tem poder de luta. Seu dedo automaticamente vai até o like. É, inseto miserável. É você. É você. Bora, tio like. Bora, pra 500, pra 500. Pra 500, hein? Inadmissível. Eita, pode vir uma dádiva aqui. Yori, já me achou um Yori. Onde ele trouxe Yori aí? Tô bem, gente. Ganhou vaga no time. Não tira mais, filho. Não tira mais esse Yori. Galera, valendo R$2.000. Campeonato Brasileiro. Quem ganhar aqui tá nas quartas de final contra o Cabecinha, hein? Quem vai enfrentar o Cabecinha nas quartas? Juan ou Juninho? Tá melhor aí pro Juan, hein? Tá melhor aí pro Juan.
Juan tá jogando muito. Jogando muito o Juan, Juninho. Cara, o Juninho precisa de 5 fichas, hein? Ninja, confirmei o Pix lá, 20 agora. Manda os dois números da sorte, Fábio Fraga. Veja agora, com certeza, mano. Fabião Fraga aqui, ó. Tá aqui, ó. Fábio Carlos Fraga, mano. Nome de jogador caro. Chegou com 20. Ó, o número que você ganhou aqui, ó. Fábio, deixa eu colocar na tabela. Carlos Fraga. Você ganhou o número 90 e 91. Fabião, anota aí, tá? E na sequência aqui, cadê o Wanderson? Alô, Wanderson, levanta a mão aí. Levanta o Wanderson. O Wanderson fez 20 também. Então o Wanderson também ganha dois números do sorteio. Wanderson com W, é coisa de mãe. Coisa de mãe. O pai... Wanderson, número 92 e 93 pro sorteio do controle arcade do dia 20 agora. Tá chegando, galera. Dia 20, sortear um controle top aí da terceiro round, hein? Aí, Wanderson Silva, é o Andinho. Tá marcado, Andinho. Anotou aí, né? Anotou aí, né? O Fábio ganhou 90, 91 e você 92 e 93. Anota aí, mano. Faz sua mandinga aí. É a mandinga aí na Bahia, conhecida por ter as macumbas fortes. Faz a mandinga aí. Eita, que Nizão matou. Nossa, tá vivo? Ele foi sangue frio ali, hein? Ninja, quando você se transforma, o cabelo do Toba fica amarelo também? Fica, velho. Fica, mano. Pior que fica. Uma vez eu filmei pra ver, eu falei, mano, tô todo dourado. O cabelo do Toba fica amarelo, mano. Ninja, manda seu Ki pro Juninho acordar. Tá difícil, cara. Juan, tá embaçado, hein? Quem ganhar vai pras quartas de final contra o Cabecinha. Mais uma. Ó. Esperança tá aí, Juninho tá jogando. Faz quem faz, filho. Yori entrou bem. Vamos ver que essa entrada do Yori faz a ficha 5 aí. Tá jogando bem, Juninho. Aqui o Juan Bahia, cara, tá muito forte. O Juan Bahia tá muito forte, mano. Tem show aí no campeonato? Tem o do Chorsos, que jogou contra o peruano. Foi uma virada terrível, né? Lembrando que quem ganhar vai para as quartas de final enfrentar o Cabecinha. Hoje também tem favorita, luta da favorita também hoje, hein? Contra o... É mesmo, tem a luta hoje também da favorita, valendo vaga aí. É... Valendo vaga nas quartas, deixa eu ver aqui. Tem a luta na sequência também. É a favorita contra o atirador. Esse atirador é novidade, mas ele jogou também no último canto. Ele jogou no último canto. Favorita que é uma mulher. Mano, uma mulher fantástica. E já tenho disfunção erétil. Você poderia me dar um conselho pra me ajudar? Danilo Guedes. Tem um conselho bom. Primeiro você tem que subir 15 dádivas. Pra cura de disfunção erétil, galera, libido baixa, você tem que subir 15 dádivas. Tá? Mas se tiver... Se você tiver com a disfunção erétil já de bom, de muito tempo aí, ô Danilo, você vai subir, anota aí, anota a receita, você vai subir 15 dádivas. Você vai subir em 15 dádivas, certo? Você vai tomar por 3 meses 20 gramas de tadalafila com arginina, tá? Você pode pedir aí em casa de manipulação ou dependendo de a loja de suplemento esportivo você encontra. 20 gramas de tadalafila com 20 gramas de arginina. Vai fazer uso por 3 meses e você será curado. Nossa, mano... Que combo de Kim, velho. Tá que pariu, Juninho. E aí, nego fala com... Mano, Juninho arrebentou agora. Combo lindíssimo, hein. Vai pros melhores momentos. 9-3, Juninho fez 3 seguidas, hein. Fez 3 seguidas, vai jogando muito. Rapaz, que combo lindíssimo. Lindíssimo. Ninja, manda um salve para meus filhos, Edinho e Daniel. Estamos assistindo a FT juntos. Meu parceiro Edmarlon Borges. Edmarlon, parceirão. Edmarlon, aquele salve para você, para a família aí. Pro Edinho e pro Daniel, certo? Tamo junto.
Deixa o like, hein, molecada. Deixa o like aí, hein. Fabião Júlio. Fábio, membro aí, ó. Valeu, Fabião. Obrigado aí. Eu adoro membro. Eu queria chuvas de membros, cara. Nesse canal aqui. Opa, o que aconteceu? Calma, muita calma. Opa. Será que o Juninho foi cagar? Foi tomar uma água? Ixi. Cara, o Juninho. Que retomada ali. Que quim. Boa noite, Ninja. Tem algum local na lista do campeonato? Você quer ver a lista do campeonato? Eu vou colocar o link pra você aí. Mas eu já vou passar ao vivo ali. Oxi. Foi mijar o Juninho, é? E voltou correndo? Mijou na pia, velho. Se foi mijar e voltou correndo, mijou na pia. Vagabundo. Eita, mãe. É. Aí essa estratégia aí foi boa, hein? O certo era dar o F3 aí e recomeçar a ficha, né? Mas beleza. Se o Juan aceitou, toca ali para o Marcos. Essa aí é boa. Vou dar um tempinho. Quando tiver acabando o tempo, vou lá, dou dois socos e corro. Aí o round é meu. Ai, mano. Cara, mas o Juninho tá jogando bem melhor agora. E é outro homem. É outro homem. Boa noite, Ninja. Manda um salve pra Pirapora. Pirapora? Galera aqui da onde eu moro vai pra Pirapora. Pirapora de Bom Jesus? O pessoal vai de... Não, não é pra Pirapora de Bom Jesus, não. O pessoal vai de bicicleta. Juninho mijou na pia correndinho e voltou achando... Eita, esse Juninho. Eu tô todo mijado agora. Ele levou. E Yuri entrou bem, hein? Que diferença aí na luta dele colocando Yuri. Galera, tá valendo R$2.000. É um campeonato brasileiro de The King of Fighters. São 16 jogadores lutando por esse prêmio. Já estamos caminhando para as quartas de final, FT15. Tem loser, a loser é FT10. Quem ganhar aqui vai para as quartas de final enfrentar o Cabecinha, hein? Salve Ninja, salve meu parceiro Matheus. Faltando like, hein? Temos 700 pessoas na live e 540 likes. 150 pessoas ainda não teve a moral de dar o like, mano. Isso é inadmissível. Juninho mais uma, cara. Juninho mais uma. Mano, Yuri deu outra vida pro Juninho, velho. Outro Juninho, hein? Agora é Juninho. Tá jogando muito. Ninja, mostra a tabela rapidinho pra mim. Bem rápido. Bem rápido. Bem rápido, eu vou mostrar que é pra não atrapalhar. Espera acabar essa ficha aí que eu mostro, tá? Meus amigos, que luta, hein? Que parecia já uma vitória fácil do Juan. O Juninho ativou o modo Saiyajin 3 ali, hein? Juninho Mode. É, a entrada do Yuri, né? A entrada do Yuri mudou totalmente a FT. Pressão, vai quebrando a defesa. Ixi, aí já era. Aí já era. Parou, foi. Embaixo, cima ali, um Gilson. Outro Gilson. Caraca, esse Gilson não derrubou. Porque não pulou, né? É o forte. Deu like, lembrei que não é bumbum. Gilvan Santos, tá vendo? Like não é bumbum. Ninja, 10 no Pix. Compra a dança da crocância com desbicada? Não, a dança da crocância é Pix de 50, né? Eu sou muito metido. Sou metidinho. Aí eu danço pra você, entendeu? Eu te dou 5 númerozinho aí, bem lindo. Antes era o Zequinha que tava jogando, agora é o Gordinho. Mano, Juninho, Yuri dele aí, outra vida. É, agora olha o Kim do Juan. Juan quebrando o ritmo, pode vir dádiva. Com a pressão aí, Kim forte do Juan, hein? Aí, já tentou pegar em cross? Difícil, favorável Juninho. União é um pro Juan fazer a ficha 10. Lembrando que é FT15. Quem ganhar tá nas quartas de final contra a Cabecinha. Whip. Acertar mais um desse aí, leva. Situação difícil, vem ficha 10. Juan Bahia. Ficha 10. Ninja, mostra a tabelinha pra mim, cara. Mostra. Essa tabela é bem gostosa pra você aqui, ó. Ó, tabela do campo. Temos classificado já para as quartas. Joker peruano e Mob na fase de cima. Na fase de baixo, nós temos Cabecinha e Benny.
Quem ganhar aqui de Juan e Juninho vai enfrentar a Cabecinha. Cabecinha já tá com a sua cabecinha tranquila, esperando o lutador, o ganhador dessa luta. Só esperando o ganhador dessa luta. Salve, Diego César, seu lindo. Vamos que vamos, vamos. Quero 600 likes, hein. Quero 600 likes já. Já era pra ter batido 600, mano. Eu não sei o que esses caras estão fazendo, mano. O cara não dá o like, velho. O que, que ele pensa? Mano, eu não vou dar um like porque gasta meu dedo aqui, ó. A fila da mãe que você que não deu like, mano. Cara, pra você que não deu like, mano. Só pra você. Você tem 5 minutos pra dar o like nesse momento. E os fluidos negativos da hemorroida fervorosa chega até o seu topo nesse momento. Você que não dá o like em 5 minutos. Em 5 minutos, se você não der o like, desenvolverá hemorroida hemorrágica. Tá feito? Só pra quem não deu like, tá, galera? Pra quem deu like, vida amorosa restituída, financeira abençoada e libido mais 10%. Tá osso. Quem é novo no canal, vou jogar uma benção. Ixi, Billy de novo, meus amigos. Billy de novo, ficha 11. Vai se classificando, Juan Bahia, para as quartas de final contra Cabecinha desse jeito, hein? Vai se classificando. Vai se classificando. Pô, ainda não chegou nos 700 likes. Água. Você beba água de chuca. Pedindo com tanto carinho e empenho, o like foi efetuado, Willis Leonardo. Aí, ó. Aí, ó. Difícil, Juninho, hein, cara. Juan só precisa mais de 4 fichas pra ir pras quartas de final. Lembrando, na sequência tem a favorita, a única mulher do campeonato, mano. Mulher top play. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. E ela vai jogar contra o atirador, hein? Contra o atirador. Receba meu like, Vitor Lima. Todo mundo com medo, né? De desenvolvimento. Mas tá faltando ainda. Tem cara que quer pagar cá pra ver, depois não reclama. Tô munido pelos poderes de bebê ninja. Ixi. É, Juninho, tá difícil, mano. Eu deixou o Juan de novo começar a abrir ficha. Deixou de novo o Juan abrir ficha. Juan mais 4 vai para as quartas de final. Tá valendo R$2.000. Boa noite. E aí, meu parceiro Vitor? Depois dessa, até meu cachorro deu like. O cachorro, ele é sensitivo, ele sabe que é certo. Será que o atirador vai atirar na favorita uma cantada? O atirador tá vindo perigoso. A sequência, atirador contra a favorita. A mais bela, a mais polêmica do campeonato. Ficha de novo pro Juninho, cara. Eu acho que vem ficha 12. Juan Bahia vai se distanciando e vai se aproximando da sua classificação para as quartas de final. Billy muito foda. Jogou certinho, cara. Cadenciou. Entendeu? Segurou a defesa. Foi para cima. Fez a trava. Ficha 12. Juan com mais 3 fichas. Tá nas quartas. Eu já meto logo desde o início. Falou aí meu parceiro Malquió, tá vendo? É do clã. Nossa. O life que já foi isso aí, mano. Ô, mano, quem é absurdo nesse jogo, velho? Olha o life que esse boneco já tirou, meus irmãozinhos. Impressionante. São duas mulheres? Não, uma só, James. Favorito contra o atirador. Será que o atirador vai
atirar em favorita ou favorita conquistará sua vitória. Tá difícil. Tem quartas de final. Quem ganhar vai para as quartas de final. Temos classificado para as quartas de final. Jovem peruano, Mob, Cabecinha e Benny. Olha, já os monstros, hein? Galerinha forte já nas quartas ali. Eita, bom. Pelo combo aí do Iori e do Juninho. O Iori entrou bem, mas entrou tarde. Devia ter vindo com o Iori desde o começo. O Juninho, ele pegou um ritmo de 3 fichas seguidas, depois caiu. E agora o Juan que faz 3 fichas seguidas, praticamente 4, né? Esse Horis aí, arriscou. Sabula, seu lindo, chegou aí no like. Sabula, puxa 700 likes pra família aí. Ó, deixa eu falar um negócio pra vocês aqui. Essa jogada aí que o Juan fez de Angel. Tô só vendo o replay aqui. Quantas quicadas deu ali. É a regra, galera. Não vale infinito de Angel, tá? Cinco hits. Tá, deu 5 hits, tá certo. A gente, ó, deixa eu só falar pra vocês aqui, ó. Deixa eu só colocar uma... Vou pôr o ponto aqui primeiro. É, após a última polêmica aí da última luta, o que que acontece? A gente... Conforme eu conversei aqui na live, porque é muito difícil pra mim ficar tomando conta também da Angel, desse esquema da Angel, certo? Então, após a... Lembra que teve a jogada lá do Daimon contra o Cabecinha? Quem que lembra dessa parada aí? Quem que lembra dessa parada aí? Que ele fez lá aquele combo, que aquele combo dá 5 hits, mas ele pode alternar. Aí gerou a polêmica que ele fez 7 hits. Aí depois eu falei que ia gerar aí uma... Que a gente ia retomar pra ver realmente a... A regra da infinita, assim, como que pode, como que não pode. Quem que lembra disso aí? Quem que tava assistindo o Cabecinha Daimon, acompanhou esse esquema aí. Aí a gente ficou de retomar se ia poder fazer 5 hits, podia ser de qualquer jeito, mas não podia passar de 5 hits. Quem que lembra disso aí? Isso, então. Aí, deixa eu pôr o replay pra vocês aqui, ó. Vou tirar passar essa ficha aqui. Ficha 12 a 8. Boa, belo Iori. Tá jogando bem de Iori. Ele tinha que ter. Se ele tivesse com esse Iori desde o começo, eu acho que tava mais equilibrado a FT, hein? Ele tava com a Matura, a Matura entrou bem e depois já era. Deu um apagão nela, né? Peraí que eu vou mostrar o replay aqui e falar pra vocês sobre a regra do não uso de infinita, tá? Porque como teve aquela polêmica lá da jogada do Daimon, e a Angel, ela tem um combo que acaba não sendo uma infinita no canto, que ele passa de 5 hits, a gente limitou pra 5 hits. Então não importa o que o cara faz no alto, só não pode passar de 5 hits no alto. Peraí que eu vou mostrar pra vocês o replay aqui. É polêmica, é difícil ficar tomando conta. Então é o único jeito, porque pra mim como streamer também ficar tomando conta se é infinito ou se não é, é difícil, entendeu? Ó, mais uma ficha. Então com essa regra aí, não importa o que o cara fazer, se ele passar de 5 quicadas no alto, ele vai tomar a punição. Eu coloco uma ficha pro oponente, ó. Teve essa jogada aqui agora, ó, que o Juan fez, ó. 1, 2, 3, aí ele dá o socão. 5 hits, tá vendo, ó? Então é... Então isso aqui é mais fácil. Ele poderia até quicar 5 vezes no alto, né? Passar 5 vezes no alto não. Ele poderia até fazer mais, só que aí eu ia tirar um ponto dele, entendeu? Então,
completando 5 hits ali, não tem erro. Porque é difícil eu ficar falando, ah, isso aqui é infinita. Isso aqui não é. Porque a Angel, ela tem combo de que cai em... que não é infinita. É na base dos combos dela. Então, pra mim ficar tomando como stream, tomar conta disso, então o que, que a gente faz? Pra ficar melhor pra mim, pra você e pros jogadores também de tomar conta, né? Pra vocês me ajudar a tomar conta e pra eles também. É, não pode passar de 5 hits, não importa o que o cara faça. Mas não passou de 5 hits, eu coloco um ponto pro oponente, tá? Aí fica mais fácil, não importa. Se o cara, ah, isso aqui não é um infinito, isso aqui é um combo, não importa. O combo da Angel no canto, ele passa de 5 hits. Só que ali começa a virar uma quicada tipo infinito. Então, a gente brecou com 5 hits. Se o cara chegar no canto também e quiser quicar PEN 5 vezes lá, como se fosse naquele soquinho da infinita, que praticamente não tira life, ele pode. Se ele passar de 5, já era, entendeu? Aí fica fácil pra tomar conta, não importa se o cara tá fazendo loop ou se tá fazendo o começo de infinito, tá certo? Porque aí é difícil a gente saber, ah, é infinita, não é infinita. Então, ficou dessa forma, é 5. Foi 5, passou de 5 a punição, mano. Eu coloco uma ficha pro oponente. E aí vocês também me ajudam aí a tomar conta. Às vezes eu tô dando atenção pro chat aqui, eu posso passar e não ver uma jogada. O cara tem que, né? Acho que 5 hits já tá bom pro cara que joga de Angel e também não vai atrasar muito o lado do cara que tá enfrentando a Angel, né, rapaziada? E fica mais fácil pra mim tomar conta. E vocês aí fica de ajuda também pra se ver alguma coisa errada me avisar, beleza? Porque eu também posso errar, né, mano? Sou um ser humanito, né? Mas acho que ficou mais fácil de entender e mais fácil pra gente tomar conta, né? Ah, o cara... Pô, 5 hits, filhão. Se eu quiser passar de 5 hits, aí, mano, tá ferrado. Então, aí dá tempo do cara fazer uns 4, uns 5, parar, né? Valeu, Willis. Porque a Angel realmente é foda, mano. Você fazer um campeonato... Você parar R$2.000 pra galera e ver os caras só fazendo infinita, mano, pelo amor de Deus. E também ficar tomando conta é difícil. É difícil, porque ela tem um combo loop no canto, que os caras consideram que aquilo não é infinito e outros consideram que é infinito. Então, pra não ter problema, ele não pode passar de 5 hits. Tanto se o cara quiser dar 5 hits da infinitinha ou 5 hits de loop. Porque a infinitinha não tira life, aqueles soquinhos. Então, passou de 5, já era. É regra simples e fica bom pra todo mundo, né? Não pode usar infinita. O máximo é 5 hits. Passou de 5 hits lá, já era. E aí fica mais fácil pra mim, streaming, tomar conta. Tô organizando o campeonato também. Matchpoint Juan Bahia, cara. Vai... Galera, Juan vai enfrentar o cabecinha, hein? Tudo indica aí, vamos ver se Juninho... É, Juninho tinha que ter trago o Yori bem antes. Tinha que ter vindo com o Yori, ó, bem antes. Match point, vai fechar Juan Bahia. Se ganhar, vai para as quartas de final contra o Cabecinha. Ixi, vai ser lutona, hein? Aí vai ser lutona, hein, pai? Puta merda, cabecinha, Juan Bahia. Quem ganhar vai pra semifinal, ó. Já temos dois nomes fortes então na semifinal. E ó, que camu, hein. Seu cincão aí, hein, no superchat. Valeu, meu big, obrigado por fortalecer. Coloriu. Me explica pra esses caras aí que 5 hits quicando. Agora fazendo combo normal com especial não tem problema passar de 5 hits. Não, também não pode, mano. Não pode também, no alto. Só quando ela joga pro alto, entendeu, Yoki? Ela não pode passar lá dos 5 hits. Ou seja, o cara vai ter um fôlego a mais pra trabalhar com a Angel dele. E o oponente, o próprio oponente, eu e vocês conseguem tomar conta melhor. Ah, negão passou dos 5 hits lá. Já era, filho. Eu coloco um ponto pro adversário. É uma regra que tá até bem flexível essa regra aí, né? Ficou bem, acho que bem tranquilo e mais fácil pra mim tomar conta. Obrigado aí pelo 5ão. Oi, Ok. Espero que você tenha entendido aí, tá bom, meu bebê? Campeonato valendo R$2.000, cara. 2 contos é coisa séria, a gente pode, né? Tem que tomar conta.
É, 5 hits quicando, mano. Aí o cara tem que ser doido pra entender errado o que eu tô falando, né? É no alto quicando, exatamente. Ó, galera, então finaliza. Realmente aí o Juan tá forte, vem forte aí, hein? Meus amigos, Juan vem forte. Senhores, vamos então classificar Juan contra a cabecinha, hein? Juan contra a cabecinha. Vamos classificar aqui, vamos para a próxima luta. Aguenta aí que vamos para a próxima luta. Classificação então. Vai Juan avançando para as quartas contra a cabecinha. Vai ser lutona também. O Juninho, se tivesse vindo com o Iori desde o começo, pô, galera, eu acho que teria dado uma gameplay mais equilibrada, hein? A maturidade dele começou bem, depois deu um apagão, certo? Agora é o seguinte, nós vamos com a favorita, a única mulher do campeonato, top play do Brasil. Essa mina é terrível, hein? Quanto ao atirador Koff, quem ganhar vai enfrentar o Benny nas quartas, certo? Então vamos lá. Favorita contra o atirador, a única mulher desse campeonato, top play, brava. Tem uma Mai, a Mai, mas primeiro deixa eu falar com vocês aqui, ó. Vou pra minha telinha de conversa. Oi, sou o Ninja. Eu queria ser o Goku, né? Mas não sou o Goku, não. Cadê meu controle? Vou falar um bagulho pra vocês aqui. Oh, tem um monte de gente que tá me perguntando sobre os controles da terceiro round no Instagram. Que uma galera viu os controles de R$400. Tem controle de R$400 também. O de R$400, só pra tirar dúvida dessa galera aí, ó. Ele não tem esse fundo em acrílico, onde você vê o controle por dentro. Ele é fechado aqui no MDF, tá? É isso que muda. Cai 70 conto. Então se você tiver aí com a situação financeira um pouco mais difícil, compra o de R$400, que é a mesma coisa, do meu ponto de vista. Mas esse aqui, ele é mais bonito, né? Tal, tal. Só para responder e tirar essa dúvida para a galera que estava me perguntando lá sobre os controles, tá? Então, os controles de terceiro round tem a partir de 400, né? Aí essa aqui é a diferença, que não tem esse acrílico no fundo, beleza? Então, você quer adquirir um controle aí, só digitar CAD no chat, vai vir o telefone deles. E tem o Instagram deles embaixo do vídeo, para você acompanhar. Tem vários modelos, tem esse tipo de caixa e tem 5 tipos de caixa diferentes, tá vendo? Essa aqui ela é cortadinha e tal. Tem, ela vai os botões aqui, mas tem com botões aqui. Se você quiser uma caixa dessa, mas com botões aqui, ele faz pra você também, tá bom? Controle terceiro round, galera. Já vem, ó. Sensor óptico, não tem aquelas micro, então sai tudo. Restritor octagonal, que é o mais usado nos jogos de luta. E mola de 2 libras, que aí o manche, ele não é nem muito molengo, nem muito durinho, né? Então, já tá no jeito. Controle terceiro round. Aí você digita arcade, vai vir o WhatsApp deles aí, conversa com eles, né? E vai o Instagram deles embaixo do vídeo pra você conferir lá o que você pode curtir mais. A Ninja, eu quero um de graça. De graça não tem, bebê. Mas você pode concorrer a um. Dia 20 eu vou sortear. O controle da terceiro round é lindíssimo. Cada R$10 do Pix, que é o canal ninja98@hotmail.com, você ganha um número e ajuda o canal a ter mais dinheiro para torneios, porque eu não tenho patrocínio. O que vocês ajudam aí, eu vou deixando uma parte para campeonato, vou reservando para eventos. 70%, galera, do que entra de grana aqui, eu vou deixando para campeonato. Isso aí você vê, né? Pelos dinheiro que vocês vê aí rolando, né? E acabando esse torneio, já fechamos um torneio de Real Bolt 2 valendo R$2.000. Que é para finalizar a trilogia Real Bolt, inédito. Você quer mais o quê? Mano, vocês querem mais o quê de Pai Ninja? Você quer mais o quê de Pai Ninja? Quer mais o quê de Pai Ninja? Fala. É, só assim, né? Só assim, Pai Ninja, né? É brincadeira, velho. Vocês têm que dar valor. Vocês têm que dar valor, hein? Ó, Instagram da terceiro round também. Deixa eu pegar aqui. Me segue no meu Instagram também, ó. Ó. Segue no Instagram meu, porque se você for sorteado aqui no canal, eu pego os seus dados, eu pego o seu endereço, tudo pelo Instagram, beleza? Então, ó, esse aqui é o meu Instagram, ninja98k, beleza? Segue lá. Eu vou sempre colocando alguma idas em eventos, vou colocando algumas coisas dos campeonatos também, tá? Ninja98k, segue pra você. Se for sorteado aí de alguma coisa aqui no canal, você
mandar os dados. Favorita contra tirador FT15, valendo vaga nas quartas, hein? Isso mesmo, vamos que vamos. Ó, pra galera que tava perguntando, terceiro round também, Instagram deles. Terceiro round oficial, já tá quase 6 mil seguidores, hein? Ó, esse modelo aqui também, ó, R$470, os botões aqui, ó. Aqui vem Start, Select, Home, entre outros. Depende de pra onde você vai jogar. Tem esse outro aqui, que é igual o que eu tenho também, só com o meu no acrílico. Ó, o do cabecinha, como eu sempre mostro aí pra vocês, também todo no acrílico. Todo no acrílico é mais caro. Já estão agora com essa placa, que é mais rápida do que a Brook, né? PI Pico, uma placa topíssima. Hitbox também pra galera. E outros e outros e outros modelos. Só você ir lá, escolher um modelo, um tipo de caixa, pedir o desenho, o anime, a estampa, né? Que você quiser, que ele faz pra você, de um personagem. Tá certo? Ah, Ninja, eu quero com você nuzinho na capa. Eu mando a foto, tá? Eu mando a foto. Eu mando. Ó, ó os hitbox aí, beleza? Controle 3RD, parceirão aí do canal. Falo de olho fechado, mano. Vai lá pegar o seu que você não vai se arrepender. Vamos pra atirador contra favorito. A única mulher desse campeonato, desse Brasil Veranil Top Play de KOF 2002, hein, mano? Caraca, velho. Eu sei que a favorita tem um... A favorita tem uma... Uma torcida grande. Eu sei. Ela tem uma torcida grande, hein? Essa torcida não. Vou pegar aqui. Vamos que vamos. Vamos lá, FT15. Ixi, mano. 15. Quem ganhar vai enfrentar o Benny. Olha! Quem ganhar enfrenta o Benny. Aqui, ó. Vamos pra luta, vamos pra luta. 3, 2, 1, bora. Tá na salinha aqui, bem gostosinho. Ah, chupou o placar primeiro. Deixa eu ver quem que vai de player 1 aqui. Deixa eu ver que primeiro quem vai de player 1, favorita. A favorita, olha o Nick. Poderoso também, atirador. Poderoso. Atirador, cofre. Bom, valendo, FT15 pelo campeonato. Quem ganhar tá nas quartas de final contra o Benny. Valendo. O pau torrando e eu pegando ela. Eu vou pegar uma... Yeah.
Chegamos. E aí? Galera, favorita contra atirador, valendo vaga nas quartas de final. Contra o BNX, a única mulher top play desse Brasil enfrentando o atirador, hein? Atirador. E por enquanto, o único jogador de Vanessa do torneio, senhores. E comece a briga. Eita, olha. Ninja, quero um arcade com você. Piadinho de escosta meio de ladinho na estampa. Depois você chama no Insta lá, vai mandar a foto pra você pular no arcade. Mas tem que mostrar o arcade, hein? Atena só na primeira ficha favorita, hein? Ateninha. A primeira ficha. Vai jogando bem. Favorita é forte, cara. Olha o triozinho, ó. Olha o triozinho sem vergonha, né? Atena e Billy. É difícil, né? Quem que... É difícil ver alguém que não joga de Billy. Ou de Kim ou de Atena nesse torneio. Apesar que, ó, atirador trouxe uma Vanessinha. O Ip tá saindo bastante também, hein? Olha o Fábio. Vai chegando o like. Quase 800 likes, faltando pouco. O campeonato valendo R$2.000. Quem ganhar tá nas quartas de final contra o BNX, hein? É, o da Vanessa não é infinito não, Ramon. O cara precisa ter barra, é diferente, né? O da Angel, o cara não precisa ter barra. Ele quica no canto, buga o jogo e vai quicando. Não há necessidade de barra. Já o do Yori, que tem aquele combi loop, o da Vanessa também, ele precisa de barra para fazer aquilo que tem um tempo determinado, é até acabar a barra, entendeu? Então não é considerado infinita. Eu vou de boa noite, mas um X só, tá falando sozinho aqui. Salve, Juninho. Pô, Juninho. Deu não, hein, mano. Mas você jogou bem. Você devia ter colocado de olho desde o começo, hein, Juninho. Olha o Juninho aí, galera. Pra quem não conhece, o Juninho é um canal que faz conteúdo de KOF, mano, diariamente. Você que é fã de KOF 2002, se inscreve no canal do Juninho. Cara que tá vem fortalecendo muito a cena, hein. Juninho, faz live lá que nós vamos fazer invasão hoje lá, hein. Nós vamos fazer invasão hoje. Nós vamos chegar com o bonde do Ninja... 98, salve Ninja. Por algum motivo o maluco não tava conseguindo interagir no chat, mas me inscrevi por essa conta, agora tá normal. Nego Bomber, isso aí é um bug mesmo no YouTube, cara. Tem uns inscritos que falam isso pra mim, o cara não tá nem banido, mas sei lá, às vezes dá um bug. Tinha até o Alemeiras, mano, Alemeiras que é parceiro aí. Ele era de mim, ele tinha que entrar com outra conta e ele achou que eu tinha banido ele e eu mostrei pra ele. É bug do YouTube, cara. Agora tem uns caras que é banido mesmo, os admin mete o facão. Valendo R$2.000. Campeonato Brasileiro de KOF 2002. FT15. Nossa, errou! Ah, não. Campeonato desse pode errar, não. Aí a favorita vai agradecer, ó. Ela. Mano, ela é sagaz, cara. Ela é sagaz, ó. Olha o que ela tá fazendo no cantinho, ó. Pegou. Difícil aí, hein, mano. Por que você não viu minha mensagem? Quem? Do Juninho? Juninho. Você mandou mensagem pra mim, Juninho? Deixa eu ver, não vi não. Deixa eu pôr a ficha aqui, ó. Senhores, seguinte, hein. É, vai fazendo 2-0 a senhorita favorita. 2-0, vai jogando muito. Favorita joga das antigas, né? Menina muito forte, mano. A um. Salve Ninja, salve Jones. Quem é novo no canal, galera? Tem gente nova? Levanta a mão, por favor, que eu vou soltar uma benção pra você agora. Só quem é novo, digita eu. Pelo amor.
Ninja, você me ama. É caro, Juninho. Caro, Juninho. Juninho, eu tenho você tatuado dentro do coração, mano. É que não dá pra ver porque tá dentro da carne. Entendeu? Tenho você dentro do coração, Juninho. Você é doido, é? Juninho, você está tatuado dentro do meu coração. Queimador de arcade, eu, mentira. Foguinho, Faguinho. Faguinho pode ser, mano. Vitor Lima pode ser também. Mario Bros. Mario Bros, eu já era inscrito, não era não? Tony Mentiroso, Gabriel, Gabriel Santos. Williams Pereira. Diego Mantovani, Edu Lima. Stiffer não, mentiroso. Não sou novo, mas vou falar para receber a benção. Wexley, nome novo, é novo. Wexley, nome novo, é nome que mamãe foi no filho. O pai não ia pôr. Juan Ferraz. Fábio Santos, mentiroso. É, tem uns mentirosinhos aí. Mas vou ter que soltar a benção. Vitor 67, acho que é novo. João também. Rony, mentiroso. Balalaika, mentiroso, já é do canal. Vitor Lima, mentiroso. É, então vai só. Vou mandar só pros. Vou mandar essa benção aí só pros. Pra galera que tá chegando nos novos, tá? Você que já é das antigas, você já recebeu numa outra live. Deixa. Tem que compartilhar, deixa pros novos de hoje, beleza? E aí, junto já dá o like, tá certo? Então vamos lá, é 3, 2, 1, é. Você, garoto novo que chegou até esse canal, chegou pelo short, chegou pelos vídeos, chegou pelas lives, chegou por um amigo. Você que chegou nesse canal através de qualquer momento, você não veio aqui à toa. O meu ki, o meu poder chegou até o seu intelecto espiritual, anal, calanual. E você nesse momento, você vai dar o like, cara. Você vai dar o like e vai se inscrever agora. E vai compartilhar, tá? Porque se você não compartilhar, tá ligado? Receba então 10% a mais de libido, 10% a mais de sorte na vida financeira. E que você na balada pegue mais, não pegue menos que 7. Que assim. Vai chegando, meus irmãos. Aí, ó. Tá vendo? Tá vendo? Vale a pena. Vale a pena. Vale a pena. Que canal? Que canal que abençoa os inscritos? Não tem, filho. Bênçãos de Bebê Ninja? Não tem. O único canal brasileiro de The King of Fighters e jogos de lutas variados que abençoa o inscrito. Lembrando que acabando esse torneio nós vamos ter valendo R$1.000 Real Bolt 2. Real Bolt Fatal Fury 2, inédito, pra fechar a trilogia das Real Bolt, hein? É, meus irmãos. E agora é o seguinte, agora é a hora que vocês mais gostam, né? Vai pegar o cartão nesse momento e vai fazer um Pix maravilhoso. É, um Pix de 10 ou mais. É. E vai ganhar um númerozinho, o sorteio do controle arcade, isso. É, pegar o cartão, pega aí. Pronto, galera, bora. Cada 10 reais no Pix aqui, você vai ganhar um númerozinho. 8 hits, vamos ver 8 hits, vamos ver. Vamos ver se 8 hits, vou voltar aqui, ó. Pra isso que eu tenho vocês. Deixa eu ver aqui, Angel. Vamos ver se cometeu uma infração ali o jogador. Vamos ver se teve uma infração de Angel aqui, galera. Vou acompanhando aqui. Levando cada 10 reais no Pix, você ganha o número pro sorteio do controle arcade profissional, que custa R$470, vai ser no dia 20. Vamos ver aqui se fez quebra de regra o jogador. Lembrando que não vale o uso de infinito, é no máximo 5 hits no alto. A gente acabou optando em deixar mais flexível essa regra para não ter problema para mim nem para os jogadores, porque é difícil você controlar o que é infinito e o que não é, porque ela tem combo de loop, né? Aguenta aí, tá? Tá 3-0 para favorita ali, a única mulher do campeonato. E deixa eu ver se
a Angel cometeu uma infração aqui. Pera aí que eu tô voltando no replay aqui, ó. Mais a primeira ficha aí do jogador atirador. Lembrando que se cometer infração, o oponente ganha um ponto. Alguém sabe dizer qual foi o momento ali pra mim já ir no ponto certo aqui? A galera tá falando que foi 8 hits. Se foi 8 hits, galera... Eu tenho que assistir, não tem como eu falar. Deixa eu ver, Angel. Angel é polêmica, né? Lembrando que é no alto, tá? É no alto. Calma aí que eu vou ver lá. Nossa, mano, tá difícil pra me encontrar aqui. Ninja, uma pergunta, existe a possibilidade de algum jogador usar macro? Cara, é difícil, mas eu não creio que seja impossível, não. Mas é difícil, porque assim, ó, primeiro que se o jogador ele é um jogador ruim e ele usar macro, não vai mudar. Só se é um jogador excepcional, que é um top play, mas geralmente os top play não usam macro porque eles já jogam também offline. Então, mano, o cara não ia fazer isso. Mas não é impossível, cara. Não é impossível. Se alguém puder me falar o momento que foi ali, eu tô tentando achar aqui. O Billy, a Angel tava contra quem? Deixa eu ver aqui. Eu acho que era contra o Billy, não tenho certeza. Simberg, campeonato de KOF 15 vai ter sim. Logo mais, aí a gente vai farmar via Matirino. É, eu tô procurando aqui a jogada. Enquanto vocês vão acompanhando aí, eu vou tentando achar a jogada aqui. Ô Ramon, mas ele tava Angel contra quem? Tava quanto a luta? É, se foi só 3 hits no alto, não tem problema. Entendeu? Vamos, ela fez um combo de 3 hits no chão e fez 5 hits no alto, que completa 8, não dá problema. Ela não pode passar de 8 quicadas no alto, entendeu? Contra a Tena, eu acho. Deixa eu ver aqui. Vai acompanhando aí, se tiver também algum, a gente vê. Mas Angel é sempre polêmica. É, se começou no chão ali e depois levou pro alto, só conta que foi no alto, tá? Ele não pode fazer mais que 5 hits no alto, galera. Não importa o que ele vai fazer. Ele vai fazer loop, ele vai fazer infinita. Porque a infinita em si, só do soquinho, ela não tira muito life. Então ele pode fazer 5 golpes ali. 4 minutos atrás não é assim pra mim. Aqui é diferente. Deixa eu pôr o ponto. Mais uma. Favorita. Única mulher do campeonato. Top play. Brasileira. Das antigas. Valendo R$2.000, o campeonato tá lindo, hein? Tá gostoso de assistir o torneio, mano. Quem ganhar aqui vai enfrentar o Benny. É, quem ganhar aqui enfrenta o Benny. A menina tá arrebentando, hein, mano. Favorito tá jogando muito. É, eu vou deixar aqui próximo, depois eu vejo. Tá difícil encontrar esse aí. Esse que ela fez aí, porque o que vi aqui, ela não fez mais que 5 hits no alto, não. Se for esse, não foi nenhuma infração, não. Não, não foi infração, não, pô. É esse aqui mesmo. Não, esse aqui não foi infração, não. Tá, pra quem tá chegando agora, deixa eu falar de novo sobre uma regra que é o seguinte: esse campeonato não vale infinita. Só que a Angel, presta atenção, a Angel, ela tem alguns combos no canto que ela vai quicando o cara em loop ali, que passa de 7 hits até. Que muitos falam que aquilo também é infinita e outros falam que não. Então pra ficar
assim, mais fácil pra mim tomar conta do campeonato e manter o campeonato legal, e mais fácil pros jogadores se policiarem também, o que a gente fez? Porque teve uma polêmica no último jogo do Diamond contra o Cabecinha, né? O que a gente fez? Porque é difícil pra mim tomar conta disso também. Fica assim. O jogador de Angel, se ele colocar no canto, ou em qualquer lugar, só que só dá no canto, né? Ele não pode fazer mais do que 5 hits no alto. Ele não pode. Jogou pro alto, se ele fizer mais que 5 hits, é infração. Aí eu coloco um ponto no seu oponente. Então ele pode fazer o que ele quiser. Se ele quiser fazer 5 hits de infinitinha lá, pem, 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 pode fazer. Passou de 5, já era. Eu ponho um ponto pro oponente dele, tá certo? Ah, ele colocou no canto, jogou pro alto, começou a fazer loop, pá, pá, loop, passou de 5 hits no alto, é infração, coloca um ponto pro oponente. Assim fica mais fácil pra mim tomar conta, pro próprio jogador se policiar, o oponente dele ali também, e pra vocês que estão assistindo aí, qualquer coisa vem infração, me ajudar a combater, né? Dessa forma a gente tem que fazer o campeonato fique mais gostoso pra vocês, espectadores, né? Porque a gente não quer ver infinita, né? A gente quer ver gameplay, né? E também não fica tão pesado aí pra galera que joga de Angel também, né? E assim acho que fica bem justo, tá certo? Aí eu já venho atualizando essa regra aí nas lives. E preciso atualizar essa regra lá também pro pessoal. Eu já tinha falado no PV pros jogadores de Angel, tá? Eu já cheguei a falar no PV pros jogadores de Angel. Mas eu preciso fazer mais uma atualização. 5-1 lá no grupo. Ou você que tá no campeonato aí, eu já venho falando pros jogadores aí no PV, tá? Mas eu preciso fazer mais uma atualização lá no grupo. Então é isso, galera. O intuito é fazer a coisa ficar fluida e legal pra vocês aí. Afinal de contas, são R$2.000, né, família? Esses R$2.000 vem de vocês, né, mano? Quando você ajuda aí, eu vou juntando a grana aqui, vou separando pra gente fazer conteúdo legal. Então, acho que assim ficou top. Eu tava pegando a cerveja aqui. Mas acho que foi no Billy. É, se alguém conseguir achar o ponto aí, eu mostro. Mas eu cheguei a ver ali, pela que eu vi, não foi não. Foi no Billy. Foi no Billy, não foi não. Quantos participantes de campeonato? O Matheus, 16. Já te mostro aí a tabela. Banana joga hoje, Ninja? Não, o Banana joga com o RBD amanhã. Banana é outro cara perigoso, hein, mano. É outro cara que tá vindo... Ó, dois caras que tá vindo forte aqui, além dos que a galera mais conhece. É o Banana e o Juan. Mano, o Juan tá vindo embaçado e o Banana também. O Banana tem um Iori... Não, ninguém tem Iori igual do Banana, mano. O Iori do Banana é fortíssimo. Ô, louco, Bruno. É, não foi não, Vitor. É, não foi não. Cara, a Goli tá jogando muito, hein? A mina tá jogando, senhores. E única top play do Brasil, Veranil. Salve, Ninho. Junitinho derruba a sala. Ah, tá com play, tá com nick diferente, né? Viva Bicho. Ai, já escorou rudemente. Aí vai tomar aí, ó, uma farofada gostosa dessa. Tá. Pode ser segunda ficha do atirador, tá favorável ao FT15, valendo R$2.000. Quem ganhar vai para as quartas de final contra o BNX. Essa FT aí. O que você acha do look da Angel, Ninja? Dentro da Hilux. Só isso que eu te falo, desse look dela. O pau torando. E eu pegando ela. Todos são meus ovos, falou ali o Ribeiro Lopes. Nossa, Ribeiro. É, filhão, quem ganhar vai pegar o Benny. Tá rolando sorteio, Ninja? Sim, Jonathan. Dia 20 aí. Chegando, mano, Jonathan. Galera. Dia 20, sorteio do controle arcade, hein? Mais uma aí, ó.
Mais uma favorita. Ih, favorita arrebentando. Eu acho que favorita vai levar. Bem forte, favorita. Bem acima aí, por enquanto, do atirador. Senhores. Dia 20, sorteio do controle arcade. Cada 10 reais no Pix, você ganha um número do sorteio do controle. Tá certo? Fez 50, ganha 5 números e ainda eu danço pra você, mano. Você quer mais o quê? Pode acabar o mundo, pode vir um apocalipse. Se você zerou a vida. Ou não é? Não, não tô jogando Pocket Brave, não joguei mais, Victor. É um jogo que eu não joguei muito. Eita, porra. Muito tempo que eu não jogo, mano, Pocket Brave. Porque ele... Depois que ele teve a atualização, eu parei de jogar, né? Eu tava ali top 1, cheguei a pegar o top 1 ali da ranqueada por um bom tempo. Aí, quando ele atualizou, eu parei, porque ele ficou muito estranho. O show que é o boneco que eu jogo, ele ficou pesado, né? Ele ficou um nerfado, mas ele ficou pesado. Algumas coisas que nerfaram ele... Faz parte, né? Mas ele ficou pesado. Aí fizeram uma outra atualização para corrigir isso. Só que nessa outra atualização, o online dele não tá funcionando. Ele tá dando a bugada online. Então a gente tá esperando vir essa atualização para mim poder fazer o campeonato de Pocket Brave. E já tá fechado o campeonato de Pocket Brave também. Já fechado. Só que aí eu já não sei se eu vou participar. Eu ia participar. Porque eu participei de dois campeonatos de pop e eu cheguei na final dos dois, mano. Tava com nível muito bom. Agora eu não sei se eu vou participar, porque eu vou ter que pegar o jogo, trabalhar de novo, tá ligado? Pra pegar a malícia, os tempos ali. Não sei se eu vou jogar, não sei se eu vou participar. Mas vai rolar o campeonato assim que for corrigido os erros do jogo e principalmente da parte do online. Qual mola você usa? Ô Gilson, eu uso duas libras, mano. Todo controle, seja... Sempre usei duas libras. É o que a maioria da galera usa, né? E os controles da terceiro round já vem com duas libras, mano. Melhor mola pra mim. O cara gosta de uma libra, mas eu acho uma libra muito molengo, mano. Cinquentinha tendo assim, agora tá foda. Mas se eu estiver mais de boas, que do mês eu faço contribuição. Ah, você quer ver a dancinha ali? O bomber, safadão. Ah, então beleza, Ramon. Eu vou deixar tentar achar aqui. Olha, Pablo. Tô não, Pablo. Tá doido? Eita, aí vale. Por quê? Porque ela tá fazendo uso de barras, entendeu? É diferente de infinita, que a infinita você não precisa ter barras. Pra galera que pergunta, né? Salve Ninja, quando vai ter outro camp? Charles, acabando esse é Real Bolt 2. Já fechando lá. Já fechou Real Bolt 2, galera. Já fechou. Valendo R$1.000. Salve, mano, e aquele bug de sempre, The Killer. Ó, o The Killer aí, safado, já foi sorteado aqui no canal, né? Já ganhou o controlinho. Edu Lima, o cenário tá muito forte. Muito, muito, muito forte. Bem mais forte do que era no offline, porque você vai ter caras do Brasil inteiro jogando lá e tem cara que joga todo dia há anos, Edu Lima. Há anos. Então você tá chegando agora no cenário de The King of Fighters Online, você vai ter uma grande dificuldade, você vai apanhar bastante. Você vai sentir um merda. Né? Mas é aquilo. Aí depende do seu tempo. Ah, quanto tempo você tem pra jogar? Eu tenho 2 horas pra jogar por dia. Ótimo treino. Ah, eu tenho 1 hora. Ah, eu posso jogar toda quarta, terça, não sei o quê. Ótimo tempo, vai do tempo, né, mano? Adianta você ser bom e não ter tempo pra jogar. Você tem que ser bom e ter tempo pra jogar. Porque o jogo, você precisa estar com ele na cabeça. Você perde reflexo. Você perde reflexo. Cara, favorita... Favorita 6, atirador 2. Quem ganhar vai para as quartas de final contra o Benny.
Ele tá jogando muito, hein? Primeira mulher top play do Brasil a entrar em campeonato. A favorita aí, por enquanto, vem fazendo bonito. Joga muito. É que nem eu sou um cara que eu fico um tempo sem jogar, eu já perco nível, mano. Eu já perco nível, eu perco nível rápido se eu fico sem jogar. Eu já tô um tempo que eu não jogo The King of Fighters 98M. Mano, já tem tempo, eu já perdi nível. Esse dia eu já fui ver, já perdi nível. Fui brincar esses dias aí e já vi que eu tô jogando nada. Porque eu fiquei uns 10 dias parado, depois voltei com as lives de campeonato, aí não joguei mais. Já era, já tô vítima. 5 hits no alto, Ramon Carvalho. 5 hits no alto. Errou, mas vai levar a ficha. Ficha 3. Só por um milagre. E tinha barra, hein? Levou 4 barras pra casa. Vai montar uma academia. É 5 hits no alto. 5 hits no alto. Passou de 5 hits, é punição. O oponente ganha uma ficha. Não importa como ela vai fazer. Se ela quiser fazer igual infinita, 5 hits de soquinho, que aqui não tira nada de life, ela pode fazer. Se fizer loop, pode fazer. Passou de 5 hits no alto, eu ponho um ponto pro oponente. Que aí dá mais tempo do cara que joga de pensar e do oponente controlar. E a gente aqui como espectador também. E aí é de coffee. Sumida, hein? Vanessa é fortíssima, Dominique. Nossa, Vanessa. Vanessa é forte. Esse combo de loop dela é terrível, porque o cara chega por último com ela com 3 barras. Se ele pegar naquele combo e o cara não errar, já era. Só precisa de barra, né? Se o cara for gastão, o cara que gasta a barra aí tá fudido. Tem que chegar com barra. Vanessa, ela é forte com barra, ela é um perigo. Sem barra não representa tanto perigo não, mas com barra, ela é monstro. Valendo R$2.000, hein? Ó o Hans aí, ó. Tá... Apareceu, né? Deu like, vamos bater 1.000. Falta 100 likes pra bater 1.000. O Ed Koff não deu like. Hansa também não deu like. Pode dar like. Vamos bater 1.000. Ah, então. Eu tinha percebido isso aí também, Ramon. Só que eu vi a do Billy. Essa que foi da Atena eu não vi, não. Salve, Ninja. Teu Shin é minha inspiração. Meu personagem salva a ficha 98. Aí sim, Flamarion. Shin é gostoso jogar com ele, né? Velocidade, só que a velocidade dele é totalmente diferente dos outros. Você tem que ter cabeça de velho ali na hora de jogar. Salve, Nando. Bravo, seu lindo. E aí, como que você tá? Virando na área também. Galera, quem chegou agora? Vai dar um like aí. Vamos lá. Vamos pegar 1.000, hein? Custa nada, mano. Mal trampo aqui, velho. Fazer camp, juntar a grana. Não tem um patrocinador. Tem que juntar a grana do que entra aí pra fazer pra comunidade. Você chega e não dá o like. Você reclama da vida aí, que não acontece essas coisas na sua vida. Ah, mano, aquela mina não dá moral pra mim. Você dá like, não dá like. Ah, mano, esse trampo tá ruim, não entra dinheiro. Você dá moral nas lives, você dá like. Pô, vivo doente, imunidade baixa. Tá dando like nas lives? Você dá like nas lives, você não tem esse tipo de problema. É difícil encontrar um cara que dá like e ter problema, principalmente de saúde. Ixi, atirador ficha 4. Tá encostando. Ixi, favorita, garota. Atirador crescendo, ó. Lembrando quem ganhar, ó. Vai enfrentar o Benny nas quartas de final. Vai, sei não, hein. Vai crescendo o atirador ali. Pegou a M4A1, a sua bereta. Boa noite, Marcão. Eu sou novo aqui, Ribeirópolis. Mas não é a primeira live que você aparece não, Ribeirópolis. Na última live você tava aí também. Tem alguns nomes que eu gravo, né? Aí eu já gravo alguns nomes. Boa noite, seu lindo Marcão, canal Coffee Livre. Olha, rapaziada, tá chegando. Aí, ó. Tá vendo? Tá com 900 likes, pulou pra 950. Tem que pedir like. Ei, irmão, você tá cheirando suco. Não tô, não. Tem suco aqui, não, filho. Tô bem franguinho, bem...
É que no vídeo eu fico maior, mano. Não tô franguinho, cara. Tô bem natural mesmo. Só, mano, tomate, saladinha. Entendeu? Pãozinho. Pão com ovos. Pão com ovos. Aff, mano. Olha. Ó o Renan. Chegou o Renan. Tava em aula online. Aí sim. Primeiramente as lives, depois a aula. Tamo junto, Renan. Senhores, tá valendo R$2.000. Eu acho. Não acho. Eu tenho que esperar uma luta das quartas de final, mano. Eu tô achando que esse ano aqui. Eu tô achando cabecinha contra a Jockey na final. Não sei porque. Eu tô vendo o cabecinha vindo forte e o Jockey também. Assim. Pelo que eu tô vendo da tabela ali, velho. Mas tem cara vindo forte também, né? O Ben tá vindo forte. O Juan. Banana, Mob. É sempre perigoso. Mas, cara, o Jockey tá. O Jockey é perigoso sempre. E eu tô vendo o Cabeça vindo jogar bem certinho também. Fazia tempo. Tô vendo o Cabeça jogando umas FT também. Ele tá jogando bem legal. Aí vamos ver, né? Fernando, é só dar like nas lives e subir nas dádivas. E se fortalecer no Pix com R$10 e ganhar o número pro sorteio do arcade, aí é garantido, bebê. Falando disso, deixa eu ver quem fez Pix aqui pra dar o número pro sorteio. Olha aí a ficha, ó. Ih, o atirador vai. Rapaz, o atirador cresceu, hein? Cresceu o atirador na luta. Favorita sentindo perigo demais. Ficha 5. Ficha 5. Tem um break ali, ó. Tem barra pra dar break. Qualquer. Ai, tentou devolver magia, não acertou. Olha, olha. Ai! Puta que pariu, futebol clube. Quem viu? Quem viu? Não, vou pôr replay, mano. Quem viu essa. Um cagou, o outro pisou em cima e o outro escorregou. Ai, caramba. Não. Só o replay mesmo pra. Eita, papai. Se liga, senhores. Pô, essa tela não tá legal não, mano. Pô, por que essa tela do replay tá desse jeito aí? Ah, tá. Peraí. Vou arrumar ela aqui. Tem que ser assim, ó. Rapaziada, olha lá. Se liga. Olha lá, ó a Atena morta. Ó a Atena morta, atirador sem paciência, ó. Mano, é campeonato, o cara fica afobado, velho. O cara tá afobado. Ó, ali, o que ele tinha que fazer? Nossa, mano. Nossa, velho. Agora esse atirador atirou na casa inteira com raiva. Que entregada, velho. A favorita falou... Vai, ganha aí. Faz essa ficha que eu não aguento mais. Não, ele vai lá e tem. Ele fez atrasado o slidezinho. Viva Mitchell 7-4. Jogou muito. Essa foi foda, hein, Tony? Essa foi embaçada, mano. Pô, o pau comendo e o cachorrinho ali, ó. Olha lá o cachorrinho. Olha lá, sentando pra assistir a luta, ó. Ele procura a posição melhor. Olha lá. Já deu as 3 sentadas. 4. Faz um pedido. Corre. Faz um pedido. Toda vez que aparecer esse cachorrinho, olha lá. Que ele sentar, faz um pedido. Fez? Isso. Ele foi embora. Quem fez, fez. Quem não fez, não fez. É difícil aparecer, galera. Apareceu o cachorrinho, ele sentou, faz um pedido. Eu fiz o meu. Pedi pra bater 1000 likes. Vamos ver se o cachorrinho vai atender. Que é da puta do cachorrinho. Eita, Ramonzão, hein? Jogado agora, hein? Não jogou muito. Ela que tinha Ramon, fecha com 5. É, senhores. Ó, saudade do Jason, Rafa.
Sabia que o Jason agora, quem comprou, comprou. Quem não comprou, não compra mais, ô Rafa. Já era, mano. Já era. Não, Hamilton. Fiz não, mas se quiser pagar aí, a gente faz. A gente faz, patrocinado. Caramba, velho. Aquela ali foi foda, hein, mano. Sabe o que acontece? O cara, campeonato é outra pegada, mano. Você joga, tem cara que até treme. Tem cara que até treme, velho. Campeonato é foda, mano. Às vezes o cara erra coisa que numa luta normal não erraria. Cachorrinho apareceu e sentou. Porta de emprego, abre mulher, fica casado. Caraca, Fernanda. É um desejo, não é milagre, não, que o cachorrinho faz. Aí você já quer um milagre. Aí, meu filho, entra na minha casa. Aí, meu irmão, aí... Cachorrinho, ele faz um desejo, não um milagre. Salve, Mário. Mário Sérgio, por que você sumiu? Tava falando de você agora há pouco aqui pra galera do chat. Pode perguntar pra todo mundo aí. Galera, não tava falando do Mário Sérgio? Aí, ele aí, ó. Apareceu. Ó, chegou o Pix aqui, hein. Chegou um Pix aqui. Do Hernandes. Pô, você é Hernandes sem H? Interessante, Hernandes Monteiro. Hernandes chegou com 10 reais aqui no Pix, ó. Ganhou o número, Hernandes Monteiro. Ganhou o número pro sorteio 94, Hernandes. Anota aí, levanta a mão, Hernandes. Levanta a mão. Galera, o Hernandes chegou com 10 reais e ganhou o número do sorteio do controle, tá? 94. Cada 10 reais no Pix, que é esse aqui, ó, canal ninja98@hotmail.com, você ganha o número do sorteio. Eu sou da tribo dos Balalaika. Vai chegar aí na sua tribo, cara. Eu sou aqui da Timelo Rego, número 830. Vai chegar também. Entendeu? Cada 10 reais. Só ganha quem ajuda e quem participa. Ajuda o canal a ter fundos para os torneios e pode levar o controle da tribo RD. Meus irmãos, Vanessinha. Tá, Vanessinha aí, tá perigosa porque tem barra. Eu acho que o atirador leva, hein? Porque 4 barra, mano. Eu acho que o atirador leva. Ó, ó, aí, ó. Ó as barras, já foi 2. Ó. Ó. Caralho, mano, gastou todas as barras, mas fez o Jusa ao personagem, levou. Então, aí você fala, isso aí não é infinita, por quê? Porque ele tem que usar as barras. Se ele, né, ele tem que saber usar as barras e saber a rota do comando. Não é que nem a Angel, que você não precisa de barra, coisa nenhuma, você pode fazer infinita em qualquer momento, tá? Então, o cara que joga de Angel pode fazer isso de boa. Mas, Iori também tem isso, pode fazer isso. Kim também tem uns loop foda que tira muito life, né? É só infinito de Angel mesmo que... Então o cara pode fazer a qualquer momento, mas... Falei pra você, na hora que eu vi aquela 4 barra ali... Na hora que eu vi 4 barra de Angel, eu falei, mano, vai dar ruim. Se esse cara pegar e não errar, ele não errou. Tá morto, Billy. Ih, cara, retirador retomou FT, hein? Vai empatar. Vai empatar. Favorita, única mulher do campeonato, ganhando de 7-6. Top play brasileira. Tá difícil pra ela. Atirador retomou. Vai encostar o atirador, hein? Vai encostar o atirador, meu irmão. Valendo R$2.000, valendo vaga também nas quartas de final contra o Benny X. Ganhou, vai enfrentar o Benny. Sai, solta! Nossa, mano. Pressão, hein? Pressão total, lembrando que não vale infinita de Angel. A pressão tá brava. Nossa, acho que vem dádiva.
Vixe, eu acho que vem dádiva. Primeira, hein? Primeira dádiva aí dessa luta. Dádiva dos... Infiniteios que não faz infinita. É... E agora, hein? Empatou. Empatou a garota. Agora a garota favorita se encontra em perigo. Empatou, rapaziada. Empatou. Ixi. Pam, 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 pam. A música clássica da Art of Fight até hoje. Essa música é da hora. Eita, mano. Eu acho que vai vir virada, filhote. A favorita, eu acho que ficou nervosa, hein? Tá nervosa. Ó, o Mário Sérgio chegou com 2-1. Já joguei versus 2. Eu acho que atirador ganha. Falou Mário Sérgio. Valeu, meu big. Obrigado pelo nosso chat aí. Obrigado pelo carinho. Já? Cara, a virada pode vir sim, hein? Favorita deu uma caída na gameplay e o atirador veio crescendo. É, Ivan, é polêmico isso aí, mano, mas a gente não tirou essa jogada porque ela precisa de uso de barras pra fazer isso aí, né? E ele tem a rota certa ali, então. Mas é uma coisa sempre polêmica, Ivan. Mas se a gente tirar tudo, a galera não entra, sabia? Então eu tento fazer da forma que fique mais tranquila aí pra galera jogar isso. Ó, o Ricardo Lima, Valdir Rossi na área também, valeu, Shooter Flix, chegou bolado. Batemos 1000 likes. Uma salva de piscada de toba, todo mundo pode piscar aí quietinho na sua cara, ninguém vai saber. Pisca bem rapidinho, vai. Salva de piscada de toba, vocês são foda, é o clã, mano, o clã é zica. É o clã 988, very delicious. Se o cachorrinho aparecer e sentar, você já sabe, Fernando. Fala o pedido, mas não é milagre. Ninja Juninho já jogou, acabou de jogar. Perdeu pro Juan de 15 a 9, mano. Seguiu de 15 a 9 aí. Eita. Ixi, olha aí, difícil. Quem fizer, passa. Pode vir virada do atirador. Nossa, ele ficou tentando devolver magia, mano. É muito arriscado na altura dessa. Não falei isso aí, não. Eu ficava de boa, esperando uma farofada, esperando um erro. Ia, enganava uma agressividade, mas jamais vai tentar voltar magia nessa altura do campeonato. Esse golpe de volta magia da Angel não é muito eficaz, cara. Da Vanessa, não é muito eficaz. Entendeu? E já é umas 5 vezes que ele tenta e toma, hein? Então você que tá assistindo aí, percebeu, já teve umas 5 vezes que ele ficou tentando voltar a magia e ele tomou. Coreano aqui, hein, João? Para de formalidade. Ah, é você, né? Mudou o nome por quê, safado? Coreano é das antigas. Volta com o Nick Coreano. Valeu pelo super aí, meu lindo. Isso chama pompoarismo. É, ele falou que... Primeiro ele perguntou quem que ia entrar no campeonato. O Leonardo, ele falou, mano, quem que vai participar desse campeonato? Pô, você vai entrar no campeonato, você quer saber quem vai participar do campeonato? Então o cara já tava com medo, né, da galera. Aí ele falou, não, mano, é pra saber se eu tenho chances. Oxi, mano. Aí ele não entrou no campeonato. Cadê o Massa? O Massa, quando eu falei que não podia infinita de Angel, ele não entrou no campeonato também. O Massa também não entrou no campeonato, porque não poderia infinita de Angel. Aí sim, Wilson. Quem é novo no canal chegou hoje.
Levanta a mão aí pra mim saber. Mas eu quero a verdade. Você que já é inscrito no canal, não levante a mão. Só levanta a mão, escreve eu. Quem é novo no canal. Ninja. Ô, mestre aí, ó. Ó a diretoria do canal aí, galera. Da cúpula, esse aí é da cúpula da nossa diretoria do canal, mestre Wagner Oliveira. Galera, uma salva de piscada de toba para Wagner Oliveira, o grande mestre. Ó, o Wellington, Magips, João Vitor, Rogério Alves, Escanor, João Vitor de novo. Cara, eu acho que essa FT vai ser pegada 15-14, 15-13, por ali, mano. Estão jogando muito parecido. Salve aí pra Suriname, Ricardo Lima. Então, pra quem é novo no canal que chegou hoje, tá? Receba nesse momento 70% a mais de libido e de prosperidade na sua vida. Só pra quem é novo de hoje, porque os outros já receberam, já tá na corrente sanguínea. Eita, mestrão. Aí, mestrão, tá faltando um gordão, hein? Um gordão que você gosta. O cara que jogou de gordão já teve derrota, mano. Foi o Valdez. Valdez jogou de gordão. Ixi, errou. Hoje se classificou já o Juan. Juan vai jogar contra o Cabecinha, mano. Nas quartas de final, velho. Pelo tono, hein, Vagnão? Ixi, de novo empatou. Senhores... E luta das... Ilu ia falar que luta das meninas, mas não é não. O atirador é um mocinho, né? O atirador é um mocinho. Cara, 8-8. Eita, velho. Eu acho que vai ser 15-14, 15-13. Tá muito pegada, mano. Olha, mano. Olha que maia agora, hein? Anulou o Andy. Chamou pra favorita. Anulou o Andy, já é vantagem, né? Andy morta. Será que a favorita vai tomar uma virada? Favorita, única mulher do campeonato. Top play brasileira. Nosso Brasil veranil contra tirador. Soldada. Coronela. William Gaia. A mão... Cara, se o Ramon tirar esse tapa-olho, será que ele é cego mesmo de um olho? Ou é tipo o seu Madruga lá no Chapolin? É o Alma Negra. Alma Negra não era cego coisa nenhuma. Ele só colocava pra fazer média. Será que é estilo Alma Negra ou ele é cego mesmo? Eu tenho que ver na história lá. Eu não boto fé não que ele é cego não. Acho que serve fazer média esse tapa-olho aí. Ele é enjoadão, né? Ele gosta de... fazer um estilinho diferente. Eu vou botar um tapa-olho que é pra ficar mais imponente. Pode ser. Bota fé não. Que ele seja cego ou não. Esse campeonato da premiação será até qual colocação, Ninja? Cara, tem que ver lá no grupo. Acho que é só até o terceiro lugar. Eu acho que é R$1.000 pro primeiro. A 750 pro segundo e o 350 pro terceiro. Não tem colocação para mais, né? Porque senão vai ficar uma vitória, um dinheiro bom pro top 3, né? Só os caras que lutem pro top 3. Já tá dividido? Né? Olha o que ela falou. Você viu o que ela falou? É danada, mano. Apostou te vendo aí, Ninja? Danada, mano. E a Vanessinha de bronzeamento artificial, ó. Valendo R$1.000. Campeonato Brasileiro de The King of Fighters 2002. Nossa, mano. Galera, quem é novo no canal vai se inscrevendo. Você conhece alguém que gosta de jogos de luta, gosta de The King of Fighters, de Street Fighter, de jogos de luta raiz, de competitivo,
dessa parada? Você conhece sim, mano. Manda pro canal. Sabe aquele cara que jogava fliperama com você nas antigas? Aquele seu primo, aquele seu tio que colava com você no fliperama? Chega lá e fala, mano, você lembra que a gente ia no fliperama? Cola nesse canal aqui. Virou. Virou. Pra família ficar grande. A gente sabe um dia a gente pega 100 mil inscritos aí. Vai demorar uns anos aí, mas chega. Uns 10 anos. Ninja, eu mandei um screen no Whats pra comemorar a data e pra não perder o costume. Caraca, veste Daniel, mano. Ah, Daniel, você é foda. Daniel já foi sorteado aqui no canal também, já ganhou o controle. Daniel é zica, mano. É da cúpula também da diretoria, né? Mas Daniel, sem palavras aí, mano. Sempre fortalecendo muito. Meu Big, tamo junto aí. Você é irmãozão também, ó. Você ganhou o número 95 e 96 do sorteio do controle arcade. Anota aí, cara. Dia 20 é esse sorteio dessa bodega aí. Não precisa você ganhar de novo? Nunca aconteceu de um cara ganhar duas vezes aqui, mas pode acontecer. Deixa eu ver o print que você mandou lá. Falta 1 para 4 anos. Caraca, galera. O Daniel, ele é membro do canal há 4 anos, mano. E Daniel, obrigadão, mano. Você... toda essa galera que tá comigo aí há anos. Eu queria mesmo chuva de membros. Aqui, um monte de membros, assim, ó. Cê é louco. Chuva de membros. Quem gostaria de chuva de membros? Virou, mano. O cara virou, velho. Virou, falei pra vocês, tava arriscado ele virar. Eu tô achando que a favorita tá muito... tá nervosa agora, hein. Ela tá nervosa agora. Aqui, eu acho que a... Angel. Angel e Vanessa, você enfrentar, mano, te abala, velho. Te abala, mano. Te abala. Porque a Angel, tudo bem que a Angel não tem infinita, mas ela não precisa de infinita. Ela é personagem fortíssima. E o atirador já mostrou que é perigoso de Vanessa. Se chegar na Vanessa com 4 barras lá, ele vai te matar com combo e loop, né? Por causa da barra, vai fazer uso da barra. Ou seja, é terrível. Aí, ah, é, o mestre Vagnão ganhou. Ganhou de presente aí. É. É só um souvenir, né, Vagnão? Você já fez pelo cenário aí pra te dar um presente. Tinha que te dar uma casa de fliperama com todas as máquinas junto e com todos os top play dentro. Que não pagaria o que você fez já pela comunidade. Aquela parceria que não deu certo, teve alguém que ganhou duas vezes? Eu não lembro, hein, cidadão. Não lembro, mano. Não lembro, eu acho que não. Eita. Nossa, pelo tempo. É. Senhores, tá difícil pra favorita, hein. Nossa, será? Não, quase jogou muito. Cara, jogou muito, hein? Cadenciou contra uma defesa ali que o atirador ficou todo perdido. Se tivesse um fio mais de life, eu acho que virava. Ficha 10 aí, não teve jeito. Abre duas de vantagem de virada atirador. Se tivesse mais um fio de cabelo de life, eu tinha virado, hein? É, favorita. A única mulher desse torneio top play do Brasil do KOF 2002 participando e, ó, jogando muito. Mas o atirador virou. Caraca. O louco, o Vagnão aí, ó. Galera, Vagnão. 10 dólares é 50 conto, eu danço. 50 conto, eu danço. Você é mil, caraca, Vagnão. Você é demais, mano. Obrigado aí, Deus abençoe muito. Vou dançar. É o cross. Vou cross pra dançar. 50 conto no superchat, no Pix. Eu danço. Aí é dança. Dancinha da crocância, mano. Pra comemorar e pra se alegrar. Caraca, velho. Mestre Vagnão é demais, mano. É a diretoria do canal, né?
lindo. Você é louco, a dança de La Croquette. Não faça essa dança na balada se você for casado, hein? Que as minas vêm pra cima, mano. É um perigo. Caraca, velho. É um perigo a dança de La Croquette. Você é louco, pai. É favorita, sentiu, mano. Sentiu. Ixi. Sentiu, pai. Sentiu. Situação vai ficando complicada. Mais 5 fichas, o atirador vai para as quartas de final contra o BNX. Ou BNX no português. Lembrando que vai ter loser FT10, hein? Ixi, a Vanessa. Mano, ele tá abalado de Vanessa. A favorita tá abalada de Vanessa. Lá vem de novo, hein? Mai contra a Vanessa. Aquela hora ela jogou bem de Vanessa de Mai, hein? De Athena. Boa pressão, vai colocando no cantinho, ó. Se der espaço pra Vanessa encher barra, já era, hein? E aí, Khalid, tá sumido, hein? Ó. Tá jogando bem, esperando o erro. Vem ficha 9. Vai diminuir a favorita. Só que se viu o combo da Vanessa, agora mata, tá? 3 barras de especial, filho. Gastou uma no break. Situação boa. A favorita pode fazer ficha 9. Por que me dá... Ai, errou. Nossa. Sorte da garota que errou, hein? Sorte que ela... Que o atirador errou ali o loop. Faz ficha 9. Tá dramática. Tá dramática a situação. Ninja, o que acontece, meu querido? Com quem ganhar... Ó, vou mostrar pra você na tabela aí. Quem ganhar aqui vai enfrentar o Ben nas quartas de final, tá? Vai enfrentar o Ben nas quartas. Vamos lá, tá? Tá dramática a situação dos dois aí. Lembrando que a favorita tava ganhando aí de 5-2, hein? Se abalou de Vanessa e de Angel. Vai, cresceu muito atirador, mas é outro jogo, hein, na mão dele. Valendo R$2.000, Campeonato Brasileiro de The King of Fighters 2002. São 16 participantes, os melhores da atualidade entraram aí na bagaceira. É, filho, o negócio não é pra qualquer um não, hein. Tem que ter sangue frio, campeonato, às vezes a pessoa até treme, hein, Vagnão. Vagnão. Tem que entrar no campeonato e trazer o gordão, mano. Salvo pelo especial ali, hein, Carlos França. Mas foi... É. Ele deu o grito da morte ali, né? Grito da morte. Grito da morte. Mob já jogou. O Mob jogou contra o Valdez, classificou para as quartas. Ele vai pegar quem ganhar na luta de amanhã de Rocha Miranda contra Full Metal. Rocha Miranda e Full Metal, quem ganhar pega o Mob nas quartas. E quem ganha? É, e hoje o Juan ganhou do Juninho e o Juan vai enfrentar o Cabecinha nas quartas de final. Então nós temos que fazer um campeonato com 3 gordos, Vagnão. Na hack, você pode pegar 3 gordão. Sabão tá participando? Não, o Sabão ainda não tá conseguindo jogar em alto nível, né? Então ele não tá participando ainda. Ixi. Cara, favorita, vai empatar. Vai empatar, 10-10. Tá dramática a situação, empata de novo. É, parece que tá jogando com mais calma, hein? Acabei de jogar com o cara e falou que não era eu, porque o gordo tá muito forte. O gordão nessa cofre aqui é interessante. É mais difícil ter um cara pra ter coragem. Galera, 10-10 virou FT5. Quem ganhar, quem fizer 5, vai pras quartas de final contra o BNX. Tá dramática a situação agora, hein? Os dois estão jogando ali de mesmo nível. Tá tudo igual, mano. Tudo igual, tudo igual. FT5 na parada. Uma pena. Athena. É, Athena tá conseguindo segurar, salvar a ficha da favorita, né?
Você vê que o atirador faz o correto. Todo mundo que joga em Angel com a Vanessa, ele tem que pôr a Vanessa por último, porque a Vanessa ela é perigosa com barra, né? Aí ele chega com a Vanessa lá com umas 3 barras, já estraga. É igual que eu jogo de Chris, mano, na 98. Quem joga de Chris, você pode ver. O cara, é difícil você ver um cara que não deixa o Chris por último, porque o Chris Orochi, né? O Orochi, ele é perigoso com barra. Então, a maioria do cara que vai pegar um Chris Orochi, ele vai colocar ele por último, pra chegar com ele com umas 3 barras e qualquer vacilo encaixar especial no combo. Tá jogando muito bem aí o atirador e a favorita. Agora vai ser decidido por 5 fichas. Ixi. Nossa. Tudo que a favorita queria ali, ele ia matar, hein. Ia matar. Tá faltando calma. Você dá pra ver que os dois estão nervosos. Meus dois estão nervosos. A favorita tá nervosa, o atirador tá nervoso. O atirador tá atirando pra todo lado, tá errando os tiros. E a favorita também não está sendo tão favorita. Oxe, olha aí. Rapaz, tão nervoso. Ah, depois dessa jogada. Depois dessa jogada. Um deu especial do outro lado da rua. O outro falou também, deu especial aqui. Pá. Ali, agora eu vi. Um tá tremendo, o outro tá se cagando. Nervosismo puro nessa FT dos dois, hein. Olha lá, o cachorrinho que aparece na tela não apareceu mais. Falei, preciso fazer o pedido aquela hora. Ficha boa pra atirador, hein. Ficha boa pro atirador. Retoma aí, mas sei não, cara. Aquela Vanessinha, quantas barras? Só tem uma. É, dá pra favorita também encaixar uma gameplay aí. Já estou ali para tentar o combo. Melhor para favorita. 3 barras. Consegue usar break para tirar de cima ali. Belo. Ixi, vai virar. Vai virar favorita. Vai jogando muito bem de build agora. Só no contra-ataque. Perfeita a gameplay. Aí agora ela calou a boca. Falou: ó, ninja, estou calma. Agora jogou muito. Jogou na calma. Fez o que tinha que fazer. Né? Fez o que precisava ser feito. Ter calma e esperar o erro. Jogou muito. Ficha número 11. Diminui. Favorito de novo na frente. A única mulher do campeonato top play brasileira. Favorita contra atirador. Caramba. Jogou certinho. Vai correr atrás agora atirador. Olha a Índia aí. Já foi. Ele colocou build de primeira achando que ia... É. Aí errou. Aí o atirador gostou. Lembrando que esse campeonato não vale infinita. É como eu venho aí falando, a gente teve que mudar só uma regra, porque teve aquela polêmica lá da luta do Diamond com Cabecinha, onde o Diamond faz um combi loop no canto que passa de 5 hits, chega a 7 hits. Então a gente... É, a Angel ela pode dar 5 hits no alto, galera. Não pode fazer mais que isso, tá? Se a Angel der mais que 5 hits no alto, é penalizado o jogador e adiciona uma ficha pro oponente. Assim fica mais fácil para eu, como organizador do torneio, tá tomando conta, para vocês também que estão assistindo, pro jogador de Angel, né, ter mais aí fôlego para saber o que ele vai fazer e o que não pode, e pro cara que tá sendo oponente também saber o que tá acontecendo, né? Porque a Angel, ela tem um combo de loop no canto que passa de 5 hits, quicando o cara com outros golpes. E alguns jogadores falam que aquilo é infinita, outros não. Então, pra não ter problema, foi estipulada essa regra aí. Não importa o que o cara faça com a Angel no canto, quando ele levar pra quicar, ele pode fazer no máximo 5 hits. Então, é bem flexível aí. Se ele passar disso, ele é punido e eu adiciono uma ficha pro oponente, tá certo? Não, Bochecha não joga. O Bochecha não entra mais nesses campeonatos, né? O Bochecha não joga há muito tempo. FT tá pegada, cara.
Tá por detalhes aí. Eu imagino 15, 13, 15, 14 o fechamento dessa luta. O ganhador dessa vai pegar o Benny nas quartas de final. Nossa, que pressão aí do Ramon, hein? Fez um estrago. Atirador deixou a situação boa. E ainda a Vanessa. Vanessa é ótima contra a Athena, porque passa por debaixo da magia. Situação boa para atirador. Eu acho que vai empatar de novo. Tem duas barras, consegue. Só que a favorita, né? Tá de Athena, já sabe. Né não, Carlos França? É, tem gente que não entende. E a favorita indo para cima, hein? Ela tá com 100 life indo pra cima. Foi muito pra cima. Eu acho que se tivesse cadenciado aquele contra-ataque que ela fez de Billy, o atirador podia se perder. Mas o atirador foi esperto. 11-11. Virou FT4. Tá polêmica. Tá dramática. É uma novela, né? É uma novela. Quem não deu like ainda? Deixa o like. Ah, Ninja, eu sou novo. Cara, você que é novo aí, se inscreve, mano. Às vezes você tá mal cota aqui assistindo, se inscreveu na parada. É, filho. Olha aí, ó. Olha aí que você se inscreveu. Você tá aí, mal cota aqui, ó. E não se inscreveu. Tá gostando, tá curtindo, tá amando. Tá se deliciando. E não se inscreveu. E não deu like. Você é o quê? Zé segura like? Zé segura like não tem muito tempo de vida, não, viu? Você que não se apluma, não. Se apluma, não. Chega, Ninja. Cadê aquela série de piscada aí? Já teve várias, João. Perdeu, mano. Perdeu. Senhores, tá dramática. 11 a 11. Vai jogando bem os dois aí. A favorita, a única mulher do torneio. Top play brasileira contra tirador Koff. Eita, combo no fino. Não errou nada. Bela execução. Valendo R$2.000. É o Campeonato Brasileiro de Koff 2002. 16 guerreiros se enfrentando por essa grana. Jogou bem. Jogou bem a Maia, hein? Jogou bem a Maia, não deu espaço. Fez o papel dela, né? Ramon vai ter que correr atrás. É, lembrando, dia 20, sorteio do controle arcade, que custa R$470. O ganhador do sorteio não vai pagar o frete, tá? Vai poder falar o tema da estampa. Falar, ah, eu quero uma estampa do Kunyori, eu quero com Dragon Ball Z, com Batman, não importa. Eles vão fazer uma estampa com o tema preferido seu, tá bom? Cada R$10 aí no Pix. O Pix é esse aqui, ó. Canal ninja98@hotmail.com. Aí cada 10, eu te dou um número aí pro sorteio, tá bom? Dia 20 tá chegando. E a forma que você ajuda, porque eu não tenho patrocinador, família. Tá? Não tenho. Então quando você vai ajudando e concorre ao controle, eu vou juntando uma grana pros torneios, né, mano? E uma parte eu deixo pro sustento do canal. 30%, cara, é pro sustento do canal. O resto é pra torneio. É só você acompanhar o canal. Quantos campeonatos tem por mês aqui, ou semestral? Olha a grana que vai, né? Acabou esse aqui de 2 mil, já tem um de R$1.000 da Real Bolt 2. Acabou da Real Bolt 2, já tem de Pocket Blade, que eu acho que tava no 1.500 de Pocket Blade. Ou seja, é grana, mano. Eu não tenho patrocinador, não. Então vocês foram fortalecendo aí, eu consigo manter esse cenário competitivo sempre, tá? Quem sabe um dia a gente consegue um patrocínio top aí. Salve, Ninja, novo no canal, Only Coffee. Tamo junto, seja bem-vindo, deixa o like. Se não deixou o like, tá ligado, né? Tá ligado, vai ter febre durante a madrugada. Ixi, já era. Se não errar... Ah, mas tá acabando a barra, acabou a barra. Nossa, que perigo, Vanessa por último. Vanessa por último, cara. Não tem gameplay perdida, não tem gameplay perdida. Salve, Marcelo, seu lindo. E aí, Marcelão? Tá sumido, hein, fiote? Apareceu aí, né? Tá bem? Tá bem, Marcelinho? É Marcelinho ou Marcelão? Só você de Marcelão, que é pra ficar no aumentativo, usar o aumentativo. Favorita é BR, João Paulo? BR. Favorita é BR. Senhores,
12, 11, o bicho tá pegando. Ela... SFT aqui, ninguém quer dar o braço a torcer, não. Eles querem ir pras quartas de final de todo jeito contra o Bane. Tão dando a vida, tá? Uma hora dessa, os dois tá de luz apagada, no quarto fechado, isolado do mundo. Eles só tão vendo a luta, só tão vendo... Um vendo seu oponente. Eles não enxergam o mundo, não enxergam a parede, não enxergam o chão. Cada um enxerga apenas o seu oponente. Cada um sente apenas o que? O poder do seu oponente. É uma luta de vida ou morte. Você vai terminar 15 a 14, Edu. Pode crer. Eu boto fé nisso aí também. Eu falei, tá, o negócio tá igualzinho, velho. Toma lá da cá, tá jogando igual. Aff. Manda tabela, ninja. Não sei se eu devo, não, te mandar a tabela. Não é assim, manda tabela, ninja. É assim, é? Tem que chegar, falar, e aí, ninja, como você está? Deixei o like. Aí você fala, manda tabela. Você tem que conquistar, caralho. Por que você não conquista? Conquistar as minhas. É, mandei aí a tabela, fela. José Oliveira. Caralho, José Oliveira, diretamente de Massachusetts. Vim pelo Wagner Oliveira, sou primo dele, agora faz a dancinha. Sabia, eu senti que era um kid de Massachusetts. Ó, tô até arrepiado, que eu senti o que na hora veio na minha cabeça, Massachusetts. Porque eu sinto de onde tava vindo o que. José Oliveira aí, ó. Wagner, só podia ser Oliveira, né? Mais um Oliveira da cúpula dos Oliveira, cara. Calma, mano. Ô, valeu, meu big. Deus abençoe, mano. 10 doletas. Aí eu danço, 50 reais. Cara, eu danço, eu só me tiro a roupa porque dá ban essa bodega aqui. Os 50 reais, meu amigo. Você tá é doido. Pera aí, deixa eu só ver o finalzinho dessa... Isso. Aff. Atirador vai abrir 13, hein. Senhores. Já era. Ficha 13. Tá vivo ainda. Ficha 13, virou faz duas de vantagem. Dancinha. Foi desde o começo. Calma. Agora, pra você, hein. Anota aí, José, ó. Cobrinha. Ó o Pipa. Pet Family. Joga. Rostinho. Fugadinho. Eita, foi. É Massachusetts. Fala 10 vezes Massachusetts aí. Massachusetts. É louco, mano. É a família Oliveira. Ah, velho. Mano, dança da crocância, filho. Isso aqui na balada, se for casado, não faça. Que elas vêm pra cima, terrível. Proibido para casados. Não, mano, não. Você vai ter problema com a patroa. Valeu, meu big. Deus abençoe. Obrigado pelo carinho aí, mano. Repita 10 vezes Massachusetts. Você é louco, mano. Dá moderação aí. Ele vou dar agora. Agora. O que mais que ele quer que eu dê aí, o Vagnão? Ele quer moderação, ele quer um like pra ele mesmo. Você é louco. É, zoeira parte aí, ó. Wagner Oliveira, família Oliveira aí. Ixi. Cara, ajuda demais o cenário, mano. Obrigado pelo carinho, obrigado demais aí. Dança de la crocância. Você fez 50 conto no pico no superchat, é a dança da crocância, filho. Nossa, velho, tá difícil pra favorito, hein, mano. Tá difícil pra favorito, hein. Tá difícil pra favorita, cara. Abalou, Vanessinha, abalou. Sacudiu, abalou, balançou. Fala, ninja, abraço meus big, valeu, Gregson. Abraço aí pra você também, hein? Chegou bolado com nós aí, Davidson Souza. Batemos 1.100 likes, hein. Batemos 1.100 likes. O Austin Martins chegou no like também, ó. Tá vendo? 1.100 likes, mano. É muita gente likeuda nesse Brasil veranil e fora do Brasil veranil, tá vendo? Vai matar. Vai matar. Retomou, jogou muito.
Senhores, 13 a 12. Eita! 13 a 12, jogou muito. Agradecimento de novo aí pra toda a galera que tá fortalecendo o Pix. Aos Oliveira, essa família lindíssima, mano. Fortalecendo muito. Mestre Wagner, José Oliveira. Os Oliveira vão conquistar Massachusetts. Obrigado pelo carinho, mano. 13, 12. E aí, quem vocês acham que leva essa aqui? A senhorita favorita, a única mulher top play do torneio? Ou o garoto que tá atirando para todo lado, atirador Koff? Ó. E eu acho que o fechamento disso aqui é 15, 14, mano. Vai ser na novela mexicana. Os dois estão jogando muito toma lá da cá, por detalhes. Por detalhes, pô. Eu acho que a favorita leva ainda, hein. Não sei porquê, mas eu acho que a favorita pode levar. Mas essa Vanessinha do atirador tá perigoso, hein. Ninja, qual o Pix? É esse aqui, ó. Canal ninja98@hotmail.com. Repita, canal ninja98@hotmail.com. Repita cantando, canal ninja98@hotmail.com. Ó, chegou o Pix aqui, mano. Deixa eu ver. Ah, já tinha passado já, né? Não. O último que eu tinha passado aqui foi do Hernandes. O Hernandes chegou com 10, já tinha passado. E o Daniel Calício, mano, chegou com 10 reais aqui, mestre Daniel, hein? Daniel que já foi sorteado aqui no canal, é da cúpula também da diretoria. Ganhou o número 97 do sorteio do Controle Arcade. Obrigado pelo Pix aí, mano, Daniel. Deus abençoe muito, cara. Obrigado por fortalecer. Topíssimo, Daniel, mano. Também fortalecendo bem. Só agradecer. Qualquer um que vencer aí não passa de BNX, falou o Balalaika. É, vai ser difícil. Benny joga, tá sempre jogando, né, com os caras mais fortes, tá com a gameplay ali alinhada. Vai ser fácil não, realmente, ô Balalaika, realmente. Ué, o que aconteceu? Ixi, o piripaque do Chaves ali. Salve, chegando agora depois de uma aula nervosa, like garantido. Aí sim, professor Xavier. Quem perder vai pra loser. Sim, a loser é FT10. FT15 winner, FT10 loser. Semifinais FT20, final FT20. Afinal, podemos até aumentar FT30, mas ainda não é certo. Ninja, tem que fazer 98 clássico. Então, Red, aqui 98 clássico. Tá estranho o cenário, né, mano? Parece que a galera, muita gente parou de jogar 98 clássico. Na verdade, depois que eu parei com 98 cartas, muita gente parou. Os caras inspiravam em Mestre Ninja, né? É. Mas quem sabe, né? Ixi, 7 segundos. E agora? Vantagem da favorita. Vai empatar a favorita 13-13. Nossa! Mano, draw game! Atirador ganhou! Que foi isso aí? Não acredito. Puta que eu pariu, futebol. Quem que viu isso? Cara. Mano, foi uma loucura ali, senhores. Não, não, não. Que loucura. O jogo não leu como draw e deu a vitória pro atirador? Que loucura é essa? Mano, que loucura, erro do jogo ali. Era draw, era pra ir pro último round. O jogo deu a vitória pro atirador. Não, deixa eu ver esse replay aqui com vocês. Que loucura do jogo, velho. Porra, isso só acontece no Fight Card, meu filhote. De olho no lance, calma aí. Mano. Não, primeiro que pra mim na cabeça a vitória já era da favorita. Ela foi, se apavorou, o atirador deu a voadora. O jogo leu como draw e deu a vitória pro atirador. Calma aí que eu vou pôr o replay aqui. Atirador tinha outro personagem ainda, Ninja. Não? Não? Tinha outro personagem? Tinha não, pô. Deixa eu ver.
Então é isso. Então é isso. Então eu que tô viajando. Não. Não, não, não. Eu fiz só pra testar vocês, cara. Eu vi que tinha outro personagem. Eu gosto de testar vocês pra ver se vocês estão prestando atenção. É isso mesmo. Ele tinha outro personagem. Por isso que ali ele ganhou a ficha, entendeu? Só pra ver se vocês estão prestando atenção. Eu gosto de testar às vezes vocês aí. Mas favorito deu mole, hein? Favorito deu mole. Favorita tava com a gameplay ganha. Ia pra Vanessa, a Vanessa tava por último. Foi isso que aconteceu, né? Só pra ver se vocês estão ligeiros mesmo. Vamos pra cima. Eu acho que não tem mais jeito, hein? Acho que vai dar atirador. Vai dar atirador. Tá atirando pra todo lado agora. Tá vendo? Como eu fico de olho em vocês, vocês estão prestando atenção na luta, caralho. Presta atenção. É, já era, mano. Vai fechar. Vai fechar 15 a 12. Vai se classificar contra a BNX. Eita, senhores. Eita, já era. Classificado, mas a luta aí foi... foi pegada, hein? Foi pegada. Então, parabéns aí ao tirador. Ganhou da única mulher do torneio. Filha da mãe matou a favorita. Todo mundo torcendo pra favorita só porque ela é mulher, mano. É os gados, gado, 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 gado. Vamos lá, vamos pra classificação aqui de atirador. Então vai pegar o Benny, hein? É, aí vai ser embaçado. O Benny tá com o jogo na cabeça, jogando direto, sempre. Jogando direto só há 10 anos seguidos, né? O Benny joga muito jogo aqui. Atirador, ficha 15, vai enfrentar o Benny, então, enviar a pontuação. Então, galera... veja bem, a gente já desenhou as quartas de final da fase de baixo. Ó, quartas de final aqui de baixo. Cabecinha contra Juan. Vai ser lutona, hein, mano? Atirador contra Benny. Ou seja, Cabecinha, Juan, Atirador ou Benny. Um desses quatro aqui vai estar na final na tabela de baixo. Na tabela de cima, a gente vai jogar amanhã o RBD contra o Banana, ó. Joga amanhã, quem ganhar vai pegar o Joker. E amanhã joga Full Metal contra a Rocha Miranda. Quem ganhar pega o Mob. Amanhã a gente desenha as quartas de final, certo? É aquilo que eu falei, mano. Eu, na minha opinião, esse ano... eu acho que esse ano pode dar um cabecinha contra o Joker na final. Eu acho. Ou um Joker contra Benny. Benny também tá vindo forte ali. Mob tá forte. O Juan também. Banana. Mas eu tô nessa aposta aí esse ano. Errei hoje, ó. Achei que a favorita ia ganhar. Errei, mano. Errei. Errei. Hoje eu errei o placar. Achei que a favorita ia levar. Achei que a favorita ia levar. Deixa eu, ó. Quem quiser acompanhar a tabela, eu vou copiar aqui. Vou deixar a tabela pra vocês aqui, beleza? Sunset Riders com uma ficha. Não sei se eu devo, hein, homossexual. Sensual, não sei se eu devo, hein. Não sei se eu devo. Mas parabéns, cara. Jogaram muito, sim, Tony. Isso é. Jogaram muito. Realmente eu dou os parabéns. Realmente foi uma boa luta. Boa luta. Não esquece vocês aí. É... controle é terceiro round, mano. Você que. Fala, Ninja. Controle. Onde eu devo comprar um controle? Deixa eu só diminuir aqui. Tá 150. Ó. Pô, Ninja, eu gostaria de comprar um controle. Cara, vai direto na terceiro round, mano. Atendimento deles muito bom, tá? É... prazo de entrega mais rápido aí do Brasil. Você pode personalizar o seu controle com a estampa que você quiser. Tem vários tipos de caixa. Esse aqui é o modelo Slim. Custa 470 também. Você pode parcelar. Galera, controle sai tudo, mano. É top, senão eu não teria parceria. Eu não ia colocar meu nome em jogo. E eu não usaria, né? É o controle que realmente eu uso. Eu, Cabecinha, Nani, Roberto, um monte de gente. Um monte de gente. O terceiro round, foda, velho. Foda mesmo, senão... e eu falo de boca cheia porque os caras estão fortalecendo muito campeonatos off. Onde tem campeonato off, os caras chegam lá fortalecendo. Fortalece muito campeonato on também. Fortalece aqui o canal, dando todo mês um controle pra mim sortear pra vocês. E a gente conseguir farmar a grana aí pros torneios. Então é... só tem a crescer mesmo, mano. Os caras são abençoados mesmo, são foda, mano. São caras que fortalecem muito, muito mesmo o cenário.
Então é 3RD. Além de fortalecer, tem qualidade, tem atendimento, gosto muito. Então, aí, Ninja, como que eu adquiro? Se digitar CAD, vem o telefone deles. Mas embaixo do vídeo tem o telefone deles aí pra você. Sim, pra você ligar, tirar suas dúvidas. Horário comercial, né? Você não vai chamar o cara agora, o cara vai te responder, né? Depois você fala com o Richard lá, tá? E tem o Instagram deles aí pra você seguir. E o meu Instagram é Ninja98K, segue também. Se você for sorteado aqui no canal, eu tenho que pegar seus dados por lá pra mim te mandar o controle, beleza? Beleza, Ninja, it's lindão. É isso, filho. Classificações feitas aí. Classificações feitas. Ninja, meu número de sorteio, esse controle é meu. Mário Sérgio. Marião, ó, chegou com 2. Mário Sérgio. Mandou? Vou pegar agora. Acabou a luta, Vagnão. Hoje acabou as lutas aqui do campeonato, né? Do campeonato, mestre. Mas você que manda aqui, cara. Mário Sérgio, chegou aqui, ó. Mário Sérgio Silva. Ah, você é da família Silva. Esse Silva aí andou esse mundo, hein, mano. Você ganhou o número 98, Mário. Tá aqui, ó. Coreano. Vai ser difícil lembrar que você é o coreano, hein. Mas você tem que voltar com o nick de coreano. Te dá mais sorte na vida, certeza. Eu sinto ele te dar um que a mais. É como se eu fosse numerólogo, né? Nomelórigo. Anota aí, bebê. Obrigado, Deus abençoe. Fortaleceu muito. Bom demais. Agora, a gente podia fazer o seguinte, mano. A gente podia passar um trote pra algum top play. O quadro trote para o top play. Trote para o top. Eu ligar pro cabecinha e falar que ele ganhou. O cabecinha já não cai, mano. Ele já tá ligado. Você não cai, não. Que ele já tá ligado. Ele já tá ligado. Deixa eu ver quem que tá aqui. Vamos. Tá, ele tá ligado. Ele tá ligado. Nossa. Bom, então por hoje eu me vou. Eu podia jogar um Sunset Riders sim. Só zerar com uma ficha. Mas tem que ter um desafio. Eu zero com uma ficha Sunset Riders com se tiver um desafio. Se tiver desafio. Se não, nós vamos ter que fazer invasão. Tem que ter um desafio. Se tiver só com desafio. Bom, é isso. Deixa eu procurar aqui. Boa noite, Bibi Ninja. Número 98, Sérgio. Aí, Paco. Para combinar com o canal, né? É. Qual o site da loja? O site da loja é o Instagram mesmo, o Cláudio. É. Tá embaixo do canal, mas você colocar 3RD Round, terceiro round oficial. Você vai ver lá. Alô, Ninja, é o autêntico aqui, speedrun, cara. E aí, mano, tá fazendo speedrun do que agora? Aquele campeonato de speedrun foi da hora, hein? Tá fazendo campeonato de speedrun do que? Quer correr o que? Que jogo você corre aí? Deu 15 minutos pra você gerar um jogo. Se você zerar, eu te dou R$2 no Pix, velho. Bora. Doisão lindamente. Eu zero Sunset Riders. Vou zerar em 15 minutos. Será? Não dá. 15 minutos. Aquela fase do cavalo demora muito, pô. Aquela fase do cavalo demora muito, mano. Demora demais. Eu tento ou não? Vou tentar, vai. Pra finalizar a live. Só de raiva. Mas não sei se eu vou conseguir de speedrun, não. Faz tempo pra... A gente tem que treinar, pô, pra fazer esse tipo. Você treinar, cara. Isso aí é doido, hein? Oxe, não é assim não, mano. Speedrun, o cara tem que treinar. Vou
Ver se eu vou dar conta. Eu zero um mod R2, muito mortal, Knight. Você zera Resident Evil em quanto tempo, A3, o autêntico? Você lembra? Atualmente você consegue fazer em quanto tempo? Vamos fazer uma semana de campeonato de Resident Evil de novo, em breve. Ah, mas ninguém ganha daquele cara lá, mano. Aquele maluco lá que ganhou o último lá. O cara não é o melhor do mundo do Brasil? Será que você já não tá batendo, não tá competindo contra ele não, mano? Como que tá? Porque aí o cara vai levar de novo, você tá ligado. O cara vai levar de novo, hein? Eu acho que aquele cara lá pode levar de novo, hein? O campeonato de Resident Evil. É, pra quem não sabe, eu fiz campeonato de Resident Evil. Quem zerava primeiro foi valendo 400 conto, né? Ou 500 conto aquele lá. Acho que foi 500 conto. É campeonato rápido, não tem muito cara. Cadillac Dinossauro. Cadillac. Ixi, mano, pode desligar o computador aqui, ó. O cabo tá todo dentro dos cabos de força. Nossa, mano. Ixi, dá medo, hein? Ufa, não desligou. Fase do trem demora muito, pô. Exatamente, aquela fase lá demora demais, mano. Vou tentar. Mas não vou conseguir despedir lá não, pô. Oxi. Vou tentar. Vou tentar, hein? Não garanto. Vou tirar aqui o placar. Oh. Gosto, hein? Vou de Bob. Bob? Não, vou de Cormano, porque ele... Cormano é estilo, mano. Mas eu não, tem que rolar uma aposta. Se eu zerar, o que eu ganho? Se eu perder, o que eu perco? É. Sou o rei das apostinhas. Fiz em 42 minutos recentemente. Aquele dia o cara que ganhou, ele fez quanto tempo? Você lembra? O cara marada lá que ganhou? Quanto tempo ele fez? Não lembro, mano. Aquele cara que ganhou, você lembra? Eu não lembro não, mano. Muito caro, muito tempo. Olha as galinhas aí, ó. Olha as galinhadas. O jogo foi de Super Nintendo, não sabia que você curtia. Oxe, esse jogo aqui é da hora, hein, Vagnão. Zera aí, sem perder. Sem perder, continue. Obviamente, né? Porra! Dá meu dinheiro! Vai, money! Foi um, já foi o primeiro, senhores! Agora cavalada agora, hein? A galopada! Oxe, já busquei uma vida? Tô insano hoje, hein? Tô insano! Pode essa fase que ia demorar, tem que esperar o tempo do cavalo, né? Olha! Você viu que às vezes dá um bugzinho? No jogo, ele para de sair o tiro ali. É do Fight Card, isso aqui.
Ó. Ó lá, ó. Ó, você viu isso? É bug. O tiro do nada ele para de sair. É como se o jogo não reconhecesse o tiro. Eu notei isso da outra vez. Eu acho que eu acho não. Esse aqui é bug do jogo. Você viu lá? Ele para de sair o tiro. O boneco fica assim e o tiro não sai, mano. Você pode apertar e o tiro não sai. Ele fica só com a arma travada. Mó bug, mano. É só no fight card que isso rola. Isso atrapalha pra caramba. É quando você deixa o... Porque ele aqui é o seguinte. Se você deixa o botão apertado, ele atira, ó. Mas tem hora que o jogo não... O fight card ele dá um bug e ele só fica com a arma apontada. E no barulho do tiro não sai tiro. Mó loucura, velho. Erro fatal, né? Esse erro já custou uma vida, né? Esse bug aí. Só que esse erro já custou uma. Vamos ver quantas vidas esse erro vai custar, né? Aí, às vezes é melhor você ficar apertando do que usar o turbo aqui, ó. Não é o turbo, você deixa apertado e ele fica atirando, ó. Aí tem hora, eu acho que como tem muita informação na tela, o jogo não reconhece muito. Um bugzinho fatal. Um bugzinho fatal. Deu like. Ah, mano, eu dei o dash, ele pulou. Aff, mano. Devia voltar, hein? Tô cru. A primeira é só pra esquentar, galera. Tô cru, mano, ó. Vai vem, filho. Mas dá pra fazer a fácil. Não, vou resetar, mano. Vou resetar, velho. Tá bugado, mano. Vou trocar a ROM, pô. Melhor trocar a ROM, o que vocês acham? Melhor trocar a ROM, mano. Tá zoado, pô. Vou trocar a ROM. Pera aí, não vai dar não. Vou colocar europeia. Aqui, ó. Europa. Pronto. Coloquei ROM europeia. Tá zoado, pô. Você é doido? Vamos ver se essa aqui vai ficar. Dar esse bug aí, porra, mano. E vou de Bob. Não, vou de Cormano mesmo. Cormano mesmo. Bem rápido. Caraca, reseta, a primeira não valeu. Não, mano, é trocar, você é doido. Aquela ROM ali tá estranha. Coloquei a ROM europeia. Vou deixar o turbo nela aqui, o botão apertado, pra ver o que ela faz isso aqui. Vamos ver se essa aqui não vai bugar. Pra mim é aquela ROM lá, né? Eu acho também. É, aparentemente tá normal. Tem que ver na hora do cavalo, mano. Que no cavalo começa aquele monte de informação lá, aí o... Ele faz que o tiro sai e não sai, né? Vamos ver. Tá em Portugal, ô louco, mano.
Tá vendo que esse barril mata, né? Se cair em cima, já era. Barril mata. Voltou final do ano. Ô, louco, mano. Esse jogo tem no Fatcard? Tem, Fatcard tem tudo. Vamos ver, porque é bom. Agora, eu vou ver aqui, agora no cavalo. Se ele dá aquele bug lá que fica a carne apontada sem sair bala, aí é do Fatcard mesmo. É, aparentemente tá melhor, não bugou não. O tiro tá, não comeu o tiro, né? Tá saindo o tiro, as balinhas rosinhas bem gostoso. Aparentemente. Ó. É, tá melhor. Pelo menos ele não comeu tiro nenhum. Falando que era ruim, pô. Tá ruim mesmo. Mas já sabe, se for jogar Sunset Rádio, já põe a rua europeia. Mais um. Boa, mestre, chegamos lá. Pocotó. Agora tomara aqui que não saia, que não pule no lugar do dash, né? Essa vantagem o Super Nintendo tinha, porque o dashzinho era no botão. Aqui você tem que dar diagonal e pular. E aí se você errar a diagonal, o que acontece? Ele vai pular, ó. Agora foi eu que errei mesmo. Mas beleza, faz parte. Vai, desce daí. Eu queria mesmo ali. Se zerar com o crédito, manda 100 no Pix. Galera, alguém tira print disso aí pra mim, por favor. Você já prepara o 100 aí, filho. Já prepara o 100 aí. Ó a cabecinha, você é o Duende Verde, ó. Ó o que eu faço com você, ó. Oh. Prepara aí, cabecinha. Tirei print. Eu vou zerar com a ficha. Fácil. É, vocês repararam que nessa run aqui não dá tanto ponto? Você lembra que quando eu cheguei na segunda fase eu ganhei uma vida? Você viu a diferença de run? Verdade, essa aqui não dá muito ponto. A outra já tinha ganhado uma vida... Lá na segunda... Ih, caralho, doentezada do caralho. Na outra eu tinha ganhado uma vida na metade da segunda. Vou ganhar 100 do Pix do cabecinho. Ai, que gostoso. Olha lá. Ó, essa não dá vida não, mano. Já fiz os 50 mil ali. Ih, moiou. Dá vida, né? E tá vindo mais boneco, ó. Não vence tanto de faqueiro não. Ih, mano, errei a run, hein. Moiou, galera. Moiou. Será que o Clodovil vai vir forte? Será que o Clodovil vai vir forte agora? Vou até pegar mais ouro, né?
Na época do futebol jogava 25 centavos, rápido ia pro saco, é. A garotinha lá. Garotinha terrível, né, mano? Mano, você viu o que esse maluco fez? Nunca ele fez. É, cara, essa rua aqui é difícil, hein? Essa rua aqui, os bonecos. Os bonecos vêm na armadilha, velho. E não busca vida, não, olha lá. Me fudi. Ah, mano. Errei na rua, hein? Me fudi. Olha, não busca vida não, mano. Sabe que busca com 100 mil ali? Porra, um diferente. Diferente, mano. Deve estar com 100 mil, pode crer. Na outra com 50 mil busca fácil. Vou matar esse cara bem rápido. É, vamos ver. Tchau, filho. Morre. Caralho, morreu não. Aí, esse cara morre rápido. Aí. Morreu rápido que nem na outra run, hein. E aí, Fernando. Ih, agora os irmãos, mano. Aí, não buscou vida não, ó. Ih, velho. Sem chance, a run não busca vida. Ih, merda, cara. Moiou. Tem que ser perfeito agora. Ixi, os irmãozinhos tem que ser perfeito. Onde meu pé? É, esses irmãozinhos aqui vai dar trabalho. Salvar a garotinha. O despop. Já era. Passamos a fase de perigo. Já foi o perigo. Agora é só ficar aqui e meter bala. Puteirinho salvo. Puteirinho salvo. Boa, joguei bem. Cadê as lutas, gente? Acabou, chegou tarde. Ó, não busca vida não, mano, ó. Não busca vida, velho. Essa altura aqui eu já tinha buscado duas vidas. Com cada 50 mil você busca uma vida. Não, é 50 mil na primeira, 100 mil na outra. Puta, que rum doida, cara. Nunca vi, primeira vez que eu vejo uma rum que não busca vida. Então não coloque na rum europeia. Não busca vida. Oh, you boys are so kind. I like you, man. I'm Ninja 98. Ixi. Dá ruim. Não vou ganhar esses 100 reais de cabecinha, não. Pronto, irmão. Só pegar o macete e não errar, hein? Pula! Meu Deus! Pula!
Aí não, mano. Ai, que... Já era. Em busca a vida sem chance. Por que, que o bagulho não tá pulando, velho? Já era. Olha esse tirinho aqui. Ó. Ó. Sem vida, mano. Em busca a vida, velho. Dei mal. Já era, vou zerar não. Nunca vi isso, primeira vez na minha vida tô jogando 7 rádios sem buscar vida. Peguei o chapéu dele, ó. Se buscasse uma pelo menos. Buscou com 2 mil, com 20 mil, mano. Com 200 mil, né? Que mentira da porra, aqui já era pra ter buscado duas vidas fácil. Olha os doentes. Caraca, nessa rua aqui tá buscando com 200 mil, aqui já dá... Eu não sei se nem dá pra buscar 3 vidas, se eu não me engano. Eu quero nem matar esses doentes. Não dá nada mesmo mais. 200 mil, cara, que rua doida. No fliperama você busca 50 mil. Na rua original desse aqui é 50 mil também. É original não, essa aqui é original, só que só mudei que é... Essa daí, europeia. Porque a outra lá tava dando bug. Ixi, agora morreu. Ah, esse tiro verde. Fudeu. Ah, mano, não. Como que índiozinho, filha da putinha. Agora já era. Agora já era. Agora já era. Agora já era, agora não zero. Tá de pelo menos mais uma vida. Caguei. Deixa eu pegar uma vida aqui. Que diozinho. Mano, que diozinho. Filha da putinha, velho. Foguinho, mano. Ah, esse ninja aqui é foda, velho. Deixa eu ver se eu lembro, macete. Aua! Ah, o tiro, comendo tiro, ó. Ó. Aí eu dei o dash, caralho! Ai! Agora fodeu, mano. Tem dia que parece noite. Ó. Me fodi. Nunca morri tanto, mano. Morre. Ah, velho, como tô ruim desse jeito, mano. Cabecinha secão demais, velho. Já era, no zero não. Já vai não, essa run aqui nunca mais, hein. Nunca mais essa run na minha vida. Olha o Gordines. Olha o Gordines.
Foi por último é o Clo, né? Ixi, não morri aqui, digo nada. Carinha que vem de trás aqui é perigo, hein? Ó, safado. Só quer pegar por trás. Devia ter morrido lá no índio não, mano. Quase. Chegamos no gordo. Chegamos no gordo. Ixi, a boquinha dele, ó. A boquinha dele, mano. A boquinha é foda. Gordinho! Final! Agora é o Clo. Agora é o Clodovil. Ixi, Clodovil é a pior fase, mano. Olha eu. Clodovil é a pior fase, mano. Clodovil, eu não lembro. Clodovil, cara. Clodovil é a pior fase agora, hein. Ah, a carinha dele, ó. Caralho. Não podia buscar a vidinha. Tem que esperar, senão ele vai vir o bando todo. Tem que matar toda a leva de vagabundos. Aí, ó. Agora leva devagarinho. Ó. Matar aquele ali, senão, filho, vai dar trabalho. Agora é o seguinte, hein. Ui! Boa. Viu? Perigo? Perigo, filho. Perigo. Peço mais uma vidinha ia dar, mano. Peço mais uma vidinha ia dar, mano. Dei mole no índiozinho. Foi muito rápido lá. O índiozinho tem que devagar, mano. Parece a Athena. Nossa, é o maluco onde veio parar. Bora. As pedras, pedra. Luga não. Luga não. Luta pedra. Luga não.
Chegamos no Clo, hein? Chegamos no Clo. Ali tem que ir rápido. Não morre. Acabou? Acabar nunca. Ó. Cara, essa run tá muito estranha, mano. Agora aqui eu tenho que correr, senão eu morro. Tem que ser aqui correndo, correndo, ó. Botão. Não pode parar. Parar, toma tiro. Ó. Ó! Que porinho, mano! Tito não, velho. Ah, mano, o bagulho não pula, você aperta, não pula, velho. Cabecinha secão, mano. Licença, mano. Agora eu fiquei puto. Ah, dá licença, cara. Eu ia virar. Dá pra virar. Mas você vira isso aqui, ó. Vai. Vai pra um lado. Sem parar. Você não pode parar o boneco. Pode ser alguma, ó. Ó, aí vai pra um lado. Atira, atira. Vai pro outro. Aí espera a bala ali e desce. Ó. Aí fica nisso. Ó, aí vai. Ó, atira. Desce. Aí vai, ó, atira, desce. Opa, ó, tá vendo? É isso aqui, ó. Esse é o macete desse método. Não pode parar o boneco. Não pode matar ele. Tem que matar tudo os capangas. Aí depois que acabar os capangas, você mata, mano. Ah, que intrigada, mano. Bom, acabou os capangas. Agora a mesma coisa, não pode parar o boneco. É que essa runa busca vida, mano. Daquele jeito lá que nem a outra. Se buscasse, nós tava no páreo. Tem duas vidas ainda de solo. Tava no páreo. Com duas de sobra ainda. Agora vai quebrar aqui, ó. E vai ficar toda ouriçadinha. Vamos aí. Só pra ele descer, pronto, aí começa a batalha. Ele é zica, tá? Olha, tá assistindo o site. Não tem segredo, mano. É só você pegar nos macetes, cara. Um americano é melhor. É porque buscava a vida, mas tava bugando o tiro. Ó, vou tentar um bugzinho aqui. Não vai pegar. Tem um macetezinho aqui que ele sai dando tiro errado, ó. Você fica aqui assim, ó. Deixa eu ver se eu pego. Só pra gente ver. Ó, você fica aqui, ó. Ia pegar, não abaixou. Quer ver? Só mostrar pra vocês, ó. Ó, você fica aqui assim. Aí se abaixa, aí já era, ó. Já era, só dá tiro, não vai pegar bala, ó. Tá vendo? Você tem esse macete. É só ficar dando tiro aqui que eu mato, ó. Mas eu não vou fazer isso não, deixa eu ver uma coisa. Se sempre dá certo, deixa eu ver aqui, ó. Ah, ele sai. É que eu tenho que atirar, ó. Põe o cabelo. Fica andando aqui, ó. Aí eu abaixo. Deixa eu ver se dá desse jeito, desse lado aqui também. Eu não abaixo, ó. Please continue. Vai lá, filho, desce. Desce, vai. Dá o tiro. Aí, ó. Aí você fica pá, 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 pá. Olha lá o tiro passando bem no rostinho dele, não pega, tá vendo? Esse macete também. Você vai andando aqui e abaixa, ó. Só que você tem que dar tiro, senão ele sai do macetinho, ó. Vai andando. Ó. Aí abaixa e começa. É isso. Vou matar ele logo. Ó, tá vendo? Aí ele fica, tipo, travado ali e o tiro passando por dentro. Na rua americana eu tinha acelerado. Perdi 100 conto do cabecinha.
Aí, o dinheirão. Não busca vida. Dinheirão que não busca vida. Brincadeira, né, mano? Eu já zerei esse jogo aqui sem perder várias vezes, cabecinha. Se eu treinar, eu jogo ele sem... Eu jogo ele... Se eu treinar um pouco, eu consigo zerar ele sem perder vida, mano. Se eu treinar um pouquinho. Porque tem que lembrar as fases certinho, né? Olha o cabecinha, mano. O cabecinha me abalou, mano. Falou que ia dar 100 conto, abalou. Aí é foda. E a rua americana, hein? Aí, senhores. Valeu, obrigado pela presença aí. Vocês são foda, foi top a livezinha. Na próxima eu prometo que eu rezero. Eu vou treinar pra zerar sem morrer, mano. Porque toda fase tem macete. Eu só preciso lembrar. Toda fase de jogo tem macetinho. Fechou? Senhores, fica com Deus. Amanhã nós tamo aí. Tá bom? Maestro Ninja vai despedindo de vocês. Puxa. Boa.